Fantástica livestream aqui no canal, meus amigos. Hoje trago os FIFA 21 modo carreira com colossos. É o passos, é o passos, é o passos, passos Ferreira. Passos Ferreira Bora, maltinha... Vamos jogar contra o Clube Leonino! Vamos jogar contra o Sporting Clube de Portugal! A luta pelo terceiro lugar continua. Se vencermos os Leões, ficamos a 3 míseros pontos da UEFA Champions League. Na última live, nós tivemos a desempenhar aqui um futebol champanhe, tal como vocês estão habituados. Conseguimos umas vitórias muito, muito importantes. E eu quero dar continuidade na live de hoje, meus amigos. Mas antes disso, o que é que o tio Bruno vai fazer? Perguntam vocês o que é que acham que o tio Bruno vai fazer antes de arrancar a live? É fácil, meus amigos, vou falar contigo, é verdade. Vou mandar aqueles abraços básicos. Estão preparados, meus amigos? embora Será que o tio Bruno vai conseguir ou não? Caramba! Com Catarino! Estamos neste momento com quase 200 pessoas na live e ainda agora arranquei, meus meninos! Nem vai ser bom! Que grande live que vai ser! Bora! Ainda não meti Guilherme Ferreira, infelizmente. Bem, boas e alguns sal Santos. Grande abraço e ao Vasco Ferreira, ao André Santos, a Soares. Um abraço também ao Francisco Mendes, ao Mamãozinho. Y. Duarte, Rafael Pereira. Grande abraço mais Martins. Como é que é, Diana Tabachoni? Um beijinho para ti. Boas e também à Kelly. Grande abraço e também ao Francisco, ao Power, ao André Souza. Um beijinho para a Mariana. Grande abraço também ao Guilherme Ferreira. Boas e também ao meu menino, Salvador Amaro. Como é que é, José Cunha? Grande abraço. Um abraço também ao João. Isidro, ao Paulo Barbosa grande abraço meu menino, estamos juntos um beijinho aí para o TS99 grande abraço e também ao Duarte rapita, grande abraço meu menino boas e também ao André Fernandes caramba, deixem para o chat se não está difícil um abraço ao tiozinho do Fortnite, ao Joyce Miguel, Rafael Fernandes, Santiago Vitória, Marcel Pacheco grande abraço também ao tudo tudo mais grande abraço ao Joyce Miguel, tal como eu tinha dito anteriormente Rafael Ribeiro, Daniel Lopes um beijinho para a Anabel Dias por Torcidas, grande abraço e também a quem, a quem, a quem, ao Gonçalo Cruz D Denis KPR, David Dias, vários jogos, um abraço meu menino, um abraço também ao Carlos Pereira que já me está a perguntar se chegou tarde. Não, meu menino, eu arranquei agora a live. A prega fundo, ainda vamos ter aqui muito conteúdo pela frente. E que conteúdo que vai ser? Como é que é, meus balhotes? Querem mais abraço ou não? Vá embora, o tio Bruno está maluco. Um assim também ao é Gati Gamer Gonçalo Santos Martins. Peço desculpa, que está com a bolinha azul de aderente. O meu menino já está no terceiro mês, não me falha a Grande abraço, meu menino Gonçalo. Ganda abraço e também ao Guilherme Bayão ao Boas e ao Mamãozinho ao Santiago Oliveira, ao Francisco Maia ao Gonçalo Cruz, Simão, Turro Amorinho, o futebolista, grande abraço e também ao Nuno Alves ao Primo Santos, ao Bibioda, Tiago Coelho como é que é meu menino Santiago Oliveira, Rodrigo Garcia, Tomás Lima um abraço também ao Martim Portista ao Franci Gamer, ao Dinis Santos Mondreira. com caraças com Catarino, o tio Bruno quase fica sem bodes, mas vamos lá caraças mais uns abraços assim bem rápido Boazinho e também ao Carlos Neuer, ao Tiago Ferreira ao Credend Game, Afonso Gamer, Bozi Anabel Dias, ao Rodrigo Costa, como é que é Rodrigo Garcia e Alves, Walter Alexandre Dario, Miguel Ribeiro Dias, Marcinho Esteban Neves Gamer, como é que é Nuno Ferreira, João Santos Carlos Noira, outra vez, grande abraço também ao Tia Coelho, ao Cãozinho PT, acabou! Caramba, amigos, eu pareço o Eminem e o Ama dar abraço é Caramba, amigos, o tio Bruno presta o Eminem a mandar abraços a torto e a direito. Até fico sem pulmão de enviar tantos abraços. Bora lá, amigos. Primeiramente. Quero dizer-vos que o layout da live está diferente, como vocês podem ver no canto superior esquerdo temos ali um counter de viewers, estão ali o número de viewers que neste momento estão a acompanhar a live, que neste momento estamos com 190 pessoas, o que é simplesmente divinal. Embaixo da minha webcam está uma barrinha com os aderentes, é verdade meus amigos, somos 40 aderentes atualmente, o objectivo este mês é que quiçá chegar a 50, 60 por aí além, eu coloquei 100, vamos ver se é possível ou não, caso vocês queiram aderir já sabem que cliquem no botãozinho azul de aderir e façam aquela cena maravilhosa que é aderir para terem emojis exclusivos. Eu hoje vou colocar o emoji do passo, portanto já sabes, dera Relativamente à Live FIFA, amigos, vou jogar agora contra o Sporting, é um jogo importantíssimo na luta pelas Champions, vou fazer Live até à meia-noite, vamos estar aqui durante 3 horinhas em Live espero que tu te divirtas, eu vou me divertir certamente e vamos levar o passo à vitória. Relativamente a vocês, já sabem como é que é, meus lindos, não se esqueçam de deixar aquele vosso mega likezão logo a abrir a Live, vamos tentar arrancar com 300 likeções assim fácil, não se esqueçam também de subscrever o canal e copiar o link, atenção, copiar Link e E não gosta nada meus lindos, embora Como é que é? Boas reis, jantaste bem, diz o Gonçalo Ribeiro Malta, para quem não sabe Eu estive a relatar o jogo do Benfica Jantei em 15 minutos Para fazer o live de FIFA, ok amigos Jantei em 15 minutos, portanto Se isto não merece o vosso likezão, não sei o que é que merece Mas sim amigo, jantei, jantei bem Boas e ao Nuno Baix como é que é Lube Lab. vou fazer contratações quando o mercado abrir com certeza amigo Boas e também ao Nelson Pereira ao Marco Miranda ao Leandrinho como é que é Tiago Coelho Bruno podes-me fazer teu moderador diz o futebolista futebolista há, mais, há gente mais ativa à tua frente meu menino parabéns pelos 20k no TikTok grande abraço Franci Boas e também ao Ascensão Santos ao Paulo Souza que enviou-me aqui uma mensagem que eu não consegui ver Carlos Pereira José Cunha Aires um abraço Bruno Ferreira Tomás Santos Guilherme Bastos uh, Nubrega Bozo e ao Miguel Dias, Olga Delgado, Arafor, Martim Rodrigues, André do 2006, pá, um abraço para todos, grande abraço e te ao, ao meu menino, Marco Fialho, Bambora meus lindos, nós estamos com 88 do como treador, amigos, nós não estamos bem como treadores. nós estamos muito, muito bem, estamos on the banks, como diz o Tiago Obski, vamos embora, deixe-me avançar aqui com o modo carreira, bora, temos aqui duas mensagens... Vai ser o primeiro jogo que eu vou fazer, amigos. Nem vai ser bom. E eu vou jogar contra o Sporting a frio. E eu vou jogar contra o Clube Leonino a frio, amigos. Em modo competitivo, em lendário. É o primeiro jogo que hoje vou fazer. Ainda não joguei FIFA. Espero bem conseguir uma vitória. Vai ser um jogo certamente complicado. Mas o tio Bruno vai lutar e vou dar tudo para ganhar. Bora lá, meus amigos. O que foi o jantar? Uh, arroz com batata assada e vitela. Muito bom. Bruno, uh... Traz muito a. Não entendi, Tiago te Coelho. Tens de reformular a tua mensagem. O Rafael acha que eu ganho 1 a 0. Espera bem, amigo. A Mónica está a dizer passos é vida. Bora lá, amigos. Passos! Bora! Passos! Bem, é melhor calar-me, senão o meu vizinho pensa que eu já estou aqui a ouvir passos. Já, mas já aqui o Inemi e o tio Bruno vai para a aula de psiquiatria aqui do São João. Portanto, é melhor calar-me, senão com o Catarino. <laughs> Bora lá, amigos. Um gajo está energético, pá. Sempre que eu venho aqui jogar FIFA na vossa companhia, fica assim, amigos. Energético acima de tudo. Adoro. Adoro as lives de FIFA. Acho que são lives muito top. Eu posso estar aqui a jogar FIFA na boa, vocês estão aí a ver, pá. É muito top. Gosto muito, amigos. Grande abraço para todos. Vambora! O que achaste do jogo do Bayern para o Mundial? Não vi, amigo. Boas e também ao José Ferreira. Compra o e o João Victor, diz o Lublev. Amigo, quando o mercado abrir, tu poderás me dar essa dica. Caso eu tenha guito, que atualmente não tenho muito guito, Amigo, ok? Vamos ver, amigo. Let's go. Melhor youtuber do mundo, diz o Sandro Nogueira. Obrigado, Sandrinho. Boas e também ao Raul Saraiba. Como é que é, meu menino? Obrigado pelo salve, diz a Olga. Olga, eu mando sempre salve a tudo e todos. Com caraças, amigos. É agora. É agora, é agora, é agora. Com Cartarina, amigos. Vamos jogar agora contra o Clube Leonino. Vocês estão confiantes que o tio Bruno possa ganhar? Qual é a equipa que vocês querem que eu coloque a titular? Eu acho que vou jogar com esta equipa. Vou jogar com Romero na Belisa, Nuno Mendes na esquerda, vou jogar com Eduardo Quaresma e Diogo Leite Centrais, vou jogar com Nanu na direita. O meio campo tem Nicolás Domingues ao lado de Ferguson, Temos Serbi na esquerda, Frimpong na direita, Singh no meio e temos Boadu avançado. Meus amigos, o Passos de Ferreira vai com esta equipa, uma equipa jovem, uma equipa com qualidade. Vamos jogar Olhos nos Olhos com o Sporting. Vai ser muito difícil, meus amigos. Como vocês podem ver, estamos a 6 pontos do Sporting. Se ganharmos, ficamos a 3 pontos da Champions League. O terceiro lugar leva-nos ao Playoff. Amigos, é um jogo importantíssimo, é um jogo completamente decisivo. Vamos jogar em casa, vamos com tudo. Como faço para ser moderador, diz o Duarte. Basta aparecer nas lives, continuar firme aí desse lado que poderás vir a ser. Boa, a boa, e me ao Gamer. Malta! O Sporting vai jogar com Borra, Fedal, Coates, Neto, Porro, Adane, João Mário, Stefanenko, Nuno Santos, Sporar e Pote. Meus amigos, Passos de Ferreira-Sporting, que seja o que Deus quiser, vamos todos juntos unir-nos ao Passos. Eu sei que eu tenho muita malta do Sporting no chat, amigos, mas isto é FIFA, caraças. No FIFA, apoio o meu clube, por amor de Deus. No FIFA, vamos apoiar todos o Passos, ok, amigos? Bora lá. É um jogo de extrema importância. O Marco Fial está a dizer em direto do Estádio Municipal, moderadora Sara Casimir, disse Marco. Boas e também Rui Silva. Vocês no chat estão a dizer força Passos, força Bruno. Meu Deus. Estou nervoso, amigos. Com Catarino. Estou quase com 400 pessoas na live, amigos. Tenho que vos confessar. Estou nervoso. Pá, não, não dá para não estar nervoso, amigos. É o primeiro jogo que eu vou fazer esta live. <laughs> Estou com as mãos frias, ainda estou frio, estou um bocadinho enferrujado. Dava jeito de fazer um ou dois jogos antes deste, que era para um bocadinho mais. pá! Né? Para estar um bocadinho mais quente. Ainda assim, vai ser o primeiro jogo e eu tenho que ganhar, amigos. Estamos quase com 400 pessoas na live. O tio Bruno, em é lendário, atenção, vou jogar em lendário, em modo competitivo on. Vou ter de fazer uma boa exibição e vou ter de honrar os castores. Hoje, se ganharmos ao Sporting, é. Um excelente, excelente resultado. Bora lá, Passos. Bora, Passos. Bora, Passos. Bora, Passos. Entretanto, malta, se vocês quiserem apoiar o canal, já sabem, deixem aquele vosso mega likezão. Vamos tentar chegar aos 500 likes antes do término deste jogo. Eu acredito. Subscrevam o canal, estamos a menos de 20 subs dos 39.100 e adiram. Esta barrinha que vocês estão aqui a ver abaixo da minha webcam é dos aderentes. Caso adiras, vais aumentar a barrinha. Bora lá, meus lindos. Eu não estou a avançar isto que é para vocês poderem ver tudo com toda a emotividade possível, ok, amigos? Normalmente o avanço isto é... Está a andar, mas agora não. Estou a deixar vocês verem que caraças. Com caraças, meus amigos. Numa altura em que eu tenho aqui uma notificação. Eu já vou ver o que é que se passou. Não sei se foi alguém que subscreveu o canal. Não sei se foi alguma donation. Vamos ver, amigos. Primeiramente, deixem-me caber o 11 inicial do Sporting. O treinador é Ruben Amorim. Meu Deus. Malta, eu agora vou voltar a ler os, o chat ao intervalo, ok, amigos? Eu não vou ler agora o chat porque caramba, tenho que me concentrar. É o primeiro jogo da live, amigos? É um jogo muito importante. Antes de começar a jogar, deixem-me só cá ver que notificação é que eu recebi. Uh, eu recebi uma notificação, mas não tem aqui informação no OBS. Eu depois vou ver, amigos. Eu depois, no final deste jogo, vou ver, ok? Pá, agora vamos viajar para uh, o estádio Capital do Móvel. Vamos viajar então para Passo de Ferreira e que seja o que Deus quiser. Espero bem conseguir a vitória, amigos. É um jogo muito complicado, vamos ver. Uh, primeiro jogo da live, bora lá O tio Bruno está frio Espero bem conseguir fazer um bom jogo e uma boa vitória o Sporting tem uma boa equipa, com que caraças Sporting Bora lá Sporting, sim amigo aqui para o tio Bruno Bora Bora, bora tentar começar a construir aqui Bola no pé Isso Anda Ferguson Olha, tá, tá ali o Boadu Bem Boadu Bem Boadu Ei, senhor árbitro Senhor Árbito! É falta! Apite! Apite, Senhor Árbito! Não pode estar sempre a para beneficiar os grandes, Senhor Árbitro, Bora lá! Anda Nanu! Nanu! Defende bem! Isso! Cuidado aqui! Mal defendido! Bem! Tapa! Tapa! Não! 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 Que é isto? Olha olha! Que se O Romero está louco! O Romero está completamente maluco. Daqui a bocado vou meter uma linha de 5. Minha Nossa Senhora. Bem, bora atacar. Ah! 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 Não. Opa, nota-se bem que é o primeiro jogo que eu estou a fazer. Este passo do Badu para o Sing foi totalmente descabido. Que passo tão mal efetuado. Nunca na vida poderia ter feito isto. Bora. Oh, o Sporting está a atacar bem. Eu perdi contra o Benfica e contra o Porto, ok, amigos? Para quem me está a perguntar, eu perdi contra os outros dois grandes. Estou a tentar agora ganhar o Sporting, já que eu ganhei ao Braga e ao Vitória de Guimarães. Está difícil. O Sporting tem uma grande equipa. Bora. Calma, Nuno! Nuninho! Anda lá, meu menino! Anda lá, meu menino! Nuno! Nuno! É isso, Nuninho! Deixa! Não! Caramba, é falta, senhor árbitro! Na Oh, oh, mano, olha a defesa! Oh, mano, olha a defesa! Olha a defesa, passos! Que é autostrada, meus amigos? Que é autostrada que diz Pautério? Que Bia verde? Que é isso, meus amigos? O que é isso, pá? Como é que é possível? Olhem para esta Bia verde, passos! Porra! Caramba, mano! Que opa, EU... Vocês vão chegar ao balneário eu vou-vos mandar uma lapada até vos vou virar! Que B verde na defesa, mano! Que caraças, mano! Que despautério! Este gol podia ser claramente evitado! O passo contra os grandes dá muito espaço, meu! Porra! Bora! Estamos a jogar em casa, mano! Bora! Sporting defende com 5, é difícil. É pá, o Sporting está a defender aqui com um talho. Que talho! Que talho do Sporting! Que um caraço. O Sporting está a defender com a equipa inteira. Nos últimos de 30 metros. Opa, ganha a bola, Sing! Assim. Com caraças. Eu é que pareço o Sporting. E o Sporting é que parece o Passos. Oh, com caraças anda lá Ferguson não é o Ferguson é o Domingues anda Domingues isso Domingues isso bora passos anda Freepong o oh, Fripongue! eu tenho no correr topa entra porra isso não paca pá, paca pá. Ah. Bem, Eduardo! Isso! Caramba, mano! Eu tenho um talho aqui na baliza! Que talho! Sporting defende com a malta toda aqui eu nem tenho linha de espaço, eu não tenho nada! Nada! Nada desta vida! Voltar entalado para marcar o Sporting. Como é que eu sofri aquele golo? Como é que a minha defesa fez o despautar e ter sofrido aquele golo? Como se é pá possível? É. E lá está isto aberto outra vez, mano. Lá está o centro da defesa aberto outra vez. É impressionante! É impressionante! Com caraças, pá! Porra! Lá para o Sporting. Dois remates, dois golos. Eu até fico em brase! Caraças! Com caraças pá, tá, tá idêntico, tá idêntico a vida real, filhos da mãe não falha um. Bora passos. Pá, se vocês não, não, opá, ou vocês começam a jogar ou eu proíbo de vocês estarem com a vossa mulher durante uma semana. Acabou-se mulher, não há mulher para ninguém durante uma semana. Não lá, 2 a 0 ainda dá. Opa, está aqui o Bado, o pai contra 20 do Sporting. Opa, preciso de apoios, equipa. Apoios, equipa. Apoios. Ninguém vem me buscar a bola, pá. Que caraças. Eu não estou nada slow ao relatador. Eu não tenho apoios. Ninguém vai buscar a porra da bola. Isso. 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 Isso! É passos! Bora! Com caraças! 2x1, um, marcam os castores! Bora, caraças! Mesmo no ângulo, mesmo ali! Caramba, boado! Bora! Bora lá, amigos! 2x1 ainda, a um em da hipótese! 37 minutos, a ver se eu consigo marcar mais uma pipoca. É o primeiro jogo da live, mas já estou em brase. Já estou em brase, para caraças. Estou aqui em brase. Ai, Free Pong Sporting. Eu também tive eficácia. Um remato, um golo, para não seja dita. Anda, isso, meu menino. Bem, pá, olha o apoio. Caramba, que mal jogado. Atenção. Caramba. Uau! Que remate fraquíssimo. Ai, meus amigos, eu estou a sentir o hipate. O passo está a sentir o hipate. Isso! Não, tu passa-me a bola, mano! Tu passa-me essa bola, caramba! Como é que tu não me passas isso? Ó, oh, mano, olha aí! Não, e aí, é sério, mais um, não, já chega, já chega dois gols, caramba, duas oportunidades, dois gols, assim está bem! Olha aí, olha aí o rei da Bia Verde! Olha aí que a Bia Verde está tá, interdita a pobres! Acaba a primeira parte, e aí! Caramba, mano, a primeira parte já devia ter acabado há dois minutos! Acaba a primeira parte, ei! Agora não acabas! Agora põe Agora tu acabas a primeira parte! Caralho, mano, fogo! Agora com o ataque acaba a primeira parte, pá! Fogo! Eu ia com 2 para 2, amigos! Eu ia com 2 para 2 e ele acaba-me a primeira parte, pá! Fogo! deixa embarcar que vocês estão a dizer no chat, pá! Está tá a ser um bom jogo, amigos! Uh! Até, até nos jogos o passo é roubado, diz o Francis Guevara. Olha os a dizer, que o passo é roubar. Uh... Se lês isto, ganhas 4-2 ao Sporting, Tiaguinho! Espera bem, Tiaguinho! Eu vou cobrar isso. É bom que eu ganhe 4-2 ao Sporting porque esta vitória é importante, meu menino. Caramba! Bruno, tu vais ganhar confia, diz o Tiaguinho com o olho. Deus quer, amigo. Ganda abraço e também a Carolina mata! Uh, não sei, leiras. Sherki diz o primo Santos. Não vou meter o Sherky por agora. A Carolina está a assim, ser membro, como assim membro? Tivemos alguma adesão ao canal? Eu acho que não, amigos. Se quiserem aderir, já sabem como é que é: clicar nesse botãozinho azul de aderir. A é, Alexandrina Salgado diz: vais ganhar. Vambora. Boas aí também ao Piratex. O Pedro Isaac é do Sporting, mas estás-me a apoiar ou não? Salve aí também à Ana Rita. Boas ao Moisés Oxamendi. Ao eu depois vou ler esse comentário. Agora não, amigo. Bruno, não há mulher para ninguém durante duas semanas, diz o Gonçalo Ribeiro. <laughs> a defesa do passo é um despalteiro, dizem vocês. É pá, peça via verde. Vais ganhar 4-3, diz o Rodrigo Silva. Deus queira, meu menino. Tiveste adesão, diz o Tomás Martins. que é que aderiu ao canal, amigos? Caramba, a minha... A minha... A minha OBS não está atualizada. que é que aderiu aqui ao canal do Tio Bruno? Que eu não consegui reparar. Agora quero saber, amigos. Tivemos uma adesão na live. Isso é lindo. que é que aderiu? Pá? Quero mandar aquele abraço básico. Boas e Meu ao Neil Strong e ao Bate Pereira. Tiveste uma adesão de isoleiras. Let's go, amigos. que é que aderiu? Pá? Uh, diz aqui a Carla Coelho Sport, mas já tinha aderido ontem. Uh, foi o, o Cred Endgame, é pá, ganda Cred Endgame. Ganda abraço para ti, meu amigo. Obrigado por teres aderido ao canal. Foste a primeira adesão do dia de hoje. Somos neste momento 41 membros. Let's go, amigos. Coisa linda. Vamos embora, amigos. Vou jogar agora a segunda parte. Deixem-me primeiro beber uma aguinha, senão cai para o lado. Vou jogar agora a segunda parte, pá. Caramba, amigos. Se o Passos ganha, se o Passos ganha, o parto do Stamina todo dou cabo disto tudo, é uma vitória muito importante bora bora lá meus lindos entretanto estamos quase com 500 pessoas na live eu não tenho palavras suficientes para vos agradecer estamos quase com 500 likes, meu Deus lindo, obrigado a todos se vocês forem novos, subscrevam, deixem o like, partilhem pá, não façam essas cenas básicas e bora bora, caramba bora, bora, bora Senão é que o Sporting é uma equipa muito eficaz. Eu estou a jogar a lendário em modo competitivo, ok? Para quem me está a perguntar, caramba, este jogo, pá, disposiciona-me o meio-campo todo. O Sporting é aqui a trocar a bola para lá, a bola para cá com caraças. Anda, Nanu! Anda, Nanu, meu menino! Ah, oh, pá, que nervos! Estou aqui com uns nervos, amigos. Nem vos digo nem vos conto. Tira. Ganda, corte de Leite! É agora! E aí oh, mano! Opa! Oh, Opa, oh, tu passa uma bola! e... Oh, Jesus! Como é que este passo não entra? Opa! Oh, Ficou oh, caralho! por favor, oh, médios! Defendam-me isso, manos! Não é só atacar! Não é só atacar, ok, médios? Não é só atacar! Eu juro-vos que não é! Se alguém vos disse o contrário... Opa, porra, Bruno. Eu não acredito nisto. Não marques, por favor. Não marques senão nem vou conseguir dormir com este erro. Graças a Deus. Tu às vezes és tão idiota, Bruno. Eu digo-te uma coisa. És um idiota pá do caraças. Eu vou-te dizer uma coisa. Eu vou-te dizer uma coisa. Não fales-me isso. Isso? Ah, fora do jogo. Opa, Sporting, pá, porra. Defende bem. Já me dói aqui Já me dói os dedos De tanto mexer aqui no analógico Com caraça Estar aqui em cima deles Oh Não Opa Oh manos Os meus médios não recuam Os meus médios não recuam Não Não, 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 não Oça. Anda Anda Romero Ai, ai Romero Isso Bem jogado Com calma Serbi Isso, sim! Anda sim! Isso Entra Boadu Entra Boadu Entra, entra tu, Freeponk isso, meu menino! Agarra-me essa bola, pá! Isso. Não tenho passe. Bem? Calma! Não! Oh, mano, não! Não pode ser! Impossível! Quem é que cortou-me essa bola, pá? Eu quero... E este gajo do Sporting cortou esta bola. Quem cortou esta bola vem para o passo no mercado de inverno. Como é que é possível este corte? Opa! Opa, não! Opa, que Como é que é possível? Como é que é? Opa, filho da mãe do Adana. Caramba, mano! Defenda todo o homem! Só dá o passos! Oh boadu, Vai chutar e vai marcar! Oh boadu! Oh oh boadu! Oh boadu, Vai chutar e vai marcar! Bora! Com caraças, peço a, a jogar a final da Champions! De 2 a 0, está a 2 a 2, amigos. O passos e entrou na raça e entrou na confiança! E pate! Bora! Temos que marcar mais um para ganhar! Uh. Meu Deus, peço que estou a jogar a final da Champions. Ó, oh, marcámos aos 68. Eu não digo que o 69 é mágico. O 69 é mágico. Eu bem vos digo que vocês não querem querer. Não sofras é agora aos 70, né? Não vale a pena. Não vale a pena. Acreditem em mim que não vale a pena. Não vale a pena sofrer, Bruno. Tirar a bola, filho da mãe pá. Daqui a bocado vou meter uma linha de 5. Opa, com caraças. Este make-up não me deixa nada seguro. Não sei porque este make-up a nível defensivo é um terror. Opa, ganda e doa. Opa, filha, tapa teu campo. Não perca essa bola aí. Que caraças. Estou aqui. Não? Oh, com caraças. Oh, com caraças. Tira-me essa bola, mano. Tu tira-me a bola. Tu tira-me a bola, pá. Com cara... Oh, mano. Topa com caraças. Como é que é possível? Car... Caraças, pá! Que golo da bosta, mano! Outra vez de ressalto, pá! Porra! Como é que é possível uma coisa destas? Eu tirei a bola pá, quatro vezes, manos! Lá para o ressalto! É um, é dois, é três, pá! A bola vai sempre ter com ele, pá! Porra, e aí! Caraças, mano! A bola tem imã, aos pés deles! Fogo! Caraças, Romero, vai lobar, mas é nessa porta de trás como um homem que cheio de fogo, nem te atiras a bola, seu filho da mãe. Caraças, Stefanenko, porra, Stefanenko. Lá potar Stefanenco Stefanenko de uma oba, porra, mano. Que caraças, pá, puça. Incrível, o Sporting parece na vida real, pá. Eles marcam tudo, pá. Ah. Com caraças. Os homens marcam tudo. Tudo e mais alguma coisa, pá. Uf, bora. Sérgio também ainda não entrou em campo. Caramba lá para o Sporting, pá. Estão a defender aqui com um talho. Isto aqui parece o talho aqui da minha cidade. Porra, vou esgotar aqui todas as carnes do talho, pá. Está aqui carne na frente da baliza que nunca mais acaba, mano. Fogo. que é isto? Ah, oh, mano. Estás maluco, Sing? Que é esse? Então tu tens um gajo à direita e tu vais-me passar para aí, para quê? Oh mano, já estou a ficar rouco só deste jogo. Tira a bola, pá! Tira-me essa bola, seu filho da mãe! Pá, 80 minutos, não me digas isso. Nem me digas uma coisa dessas. Filho da mãe, mano. Tira a bola, oh mano. Tu, tu não me tiras a bola, eu não sei como é que tu não me tiras a bola. Mal defendido? Bom, estou lixado, mano. Estou lixado outra vez, não tenho ninguém aqui no meio campo, filho da mãe. Não ganhas o ressalto. Oh, mano! E ganho o ressalto outra vez, pá! Eu, eu juro. Eu juro que não sei como é que é possível isto. Ganhamos ressalto. É porque eu falo para caralho! Oh, mano! Eu estou com o L2, pá! Eu estou com o L2. Eu estou com o L2. Só com o L2. Só... Somente só e só somente. Com o L2... E é faltando a falta na mesma, eu não consigo entender. teu te... eu não fiz carrinho, não dei troço, no... só estava a fazer uma sozinha, mano. Que caraças, pá. Ah. Pá, o Sporting mete gente a defender, pá, eu meto gente a atacar. Eu não posso fazer mais nada, que se lixe, vamos a isto. Pá, vai o Sing, ó oh, Sing, eu digo-te uma coisa, tu não, hoje não singaste nada, hoje não contaste nada de jeito, meu menino. Hoje vou te dizer uma coisa, porra, pá, também vai o Joelson, pode ser que ele dê uma de Dota Amanda e marque a própria equipa, sei lá, pá. que despautério de resultado, amigos, que despautério autêntico, que barbaridade, com o Catarino, que é que eu estou para aqui a fazer, já nem sei o que é que estou para aqui a fazer, estou aqui a meter táticas que já nem lembro ao diabo, nem um caraço, só, olha, tu vais subir para a área, estás a ver, vais para a área que também precisa de gente lá, com Catarino. Com um Catarino, com uma oba. Com uma valente oba do Obar. Não lá, equipa. Mais para cima deles. Agora vocês vão para cima deles. Ai de vocês que não vão para cima deles. Pá! Opa, faltam 5 minutos, também só faltam 5 minutos, o tempo também anda rápido para caraças como é que já estou nos 85? Oh mano, fogo, que caraças os outros jogos parece que demoram uma eternidade isto já está nos 85, estou fodido Oh que caracas, estou entalado eu. Oh mano, tu, tu ganha, pá vocês ganham uma bola, até vou meter pressão constante, sobe isso, vocês subam isso. Está a ver que era... Oh mano! Eu não acredito! É sempre falta pá! Eu não acredito nisto! Como é que é falta a tortir direito pá? Eu estou lixado com este jogo, eu não consigo fazer nada, é falta a tortir direito! Oh, pá! deixa me a é meter ali um gajo, senão a Helena vai marcar, vocês deixem se ser mas é malucos que a Helena me vai marcar! Oh meu Deus! Ia marcar mesmo, pá! Porra e aí isto é, gozar com a minha cara. Ih, não é que o gajo ia marcar mesmo? Oh, filho da... Minha. Oh, mano, que caraças. Oh, pá, com caraças. Oh, Sporting. Também, pá, não faças isso, oh, Sporting. Porra, mano, estás a brincar com a minha cara. Isso, anda para cima de mim. Oh, pá, filho da mãe. Tira a bola. Isso, mete à frente. Vem, anda. Anda, anda. Oh, pá, só mano, eu não acredito numa coisa destas. Eu não acredito num passo destes. Filho da mãe! Opá, oh, já estou todo maluco, já nem sei o que é, que é. Já me apetece partir o comando. Pá, toma lá mas é nas pernas, agora é falta, pá! Agora sim é falta, agora podes assinalar que é de facto falta! Anda lá, Romero! Opá, oh, porra aí! Iai. sim oh, com Catarino, opa! Oh, Oh pá, porra, manos, com caraças. Que injustiça de resultado, pá! Porra, eu oh, passo merci algo mais, amigos. Eu oh, passo merci algo mais. Mercia, pá, mercia. Oh. Estou entalado, amigos. Estou entalado. Deixem-me cá ver o que é que vocês estão a dizer. Pois, tenho 600 pessoas na live. Por é que será, pá? Vocês devem estar aí a rir de mim como os desgraçados. Claro que tenho 600 pessoas na live. Isto aqui deve ser o circo cardinal. E vocês devem estar aí a partir a rir comigo, pois. Ai... Qualquer dia vou para a cadeia por causa do barulho que faço. Mas, opa, não dá para não fazer barulho, amigos. Não dá para não fazer barulho, manos. Depois disto, um gajo fica a ferver. Eu comecei a live para aí há 20 minutos. E já estou aqui... Já estou aqui em brasa. Com caraças, como é que é possível? Que roubalheira, diz o Gonçalo Ribeiro. Oh, amigos. Oh, era sempre falta. Oh, pá, um gajo não podia fazer nada que era falta. Falta, falta, falta. Oh, pá, com o Catarino. Pá, e aquele gol do Sporting, amigos... Como é que, opa, como é que o Taras, olhem para isto, ganha o ressalto, remata, a bola vai para ele, o Romero nem esquece, faz a bola. Opa, isto aqui, amigos, mas parece, ó, oh, pomba. Que caraças, um gajo fica logo aqui na, numas horas dos desgraçadas. Um gajo fica aqui numas horas desgraçadas. Porra, mano, que cara, filhos da mãe. <laughs> Aquilo não era falta nenhuma, diz o Joaquim. Que Se os jogadores vão ficar sem mulher para a semana. Qual semana? Até a final da época não há mulher para ninguém. Porra, os jogadores vêm para campo, todos mortos. É. Andam ali em casa com as mulheres, com as namoradas ali a, a pregar pregos. E depois vêm para dentro do campo, os homens nem se aguentam nas canetas. Acabou. Até ao final do mês, as mulheres vêm todas para a minha casa. Ficam a pão e a água, somente. Que despautéria, amigos. Traz-o lá Se tivesse. Guido trazia. Um bocado, João Gonçalves. Uh, vocês estão a comentar urso no chat. Uh, resultado injusto. Pá, vamos levantar a cabeça e vem ao próximo, amigos. Agora, olhem. Levantar a cabeça e vir ao próximo. Ainda temos a segunda volta pela frente. O Sporting ainda vai jogar contra o Porto. Ainda vai jogar contra o Benfica. Pá, eu ainda acredito, amigos. Ainda vamos a meio do campeonato, portanto. Ainda muita coisa vai mudar. Acredite no passo, que eu também acredito. Bruno, cada remate é golo, diz o Tiago Olho. Reinicia, Diz o Ais, não, Aires, não irei fazer isso. Contrato o Camabinga, quem me dera, amigo. Quem me dera contratar o Camabinga. Abraço, Hugo Rocha, como é que é, amigo? Bruno, na segunda parte do Benfica Famalicão Adormecido, diz o Tomás Martins. Sim, a segunda parte entre o Benfica e o foi de facto um bocadinho secante. Pá, mas agora trago-vos aqui um fifazão que é para vocês animarem e acordarem, não é? Portanto, já. Yeah, agora sim vamos brincar aqui com qualidade. Boa sorte para a próxima, diz o Tiago Pereira. Pá, este próximo é para ganhar, amigos. Este próximo é com o Totondela, amigos. Como é que é? Pá, o tom dela, né? Nós vamos ter de dar nela, vamos ter de dançar ao tom dela. Ha, bora. Agora temos que ganhar, amigos. Boa sorte ao Iago Ferro. Não consigo comprar jogadores do brasileirão. Brasileirão aqui não me aparece, infelizmente. Achas que o Sporting já tem o título assegurado? Não, assegurado não, mas é, pá, está muito confortável no primeiro lugar, que isso está. Boa, vou dizer que estamos prontos. Achas que se uh, parte Participar um mês em todas as lives, metes uma a moderador. Sim, poderá acontecer, amigo. O nosso ímpeto não vai quebrar. Vou tentar manter o ímpeto do Passos de Ferreira imbiolável. Vambora. Vou é que temos qualidade em todos os setores. Mano, independentemente de termos perdido contra o Sporting, como vocês podem ver, a equipa do Passo está toda felizíssima, toda contentíssima. Agora vamos tentar dar uma boa resposta. Vamos jogar com o totão dela, amigos? Temos que dar uma boa resposta e temos que vencer. Outra vez uma linha de 5. Eu não tenho sorte nenhuma. O Sporting joga com uma linha de 5. O Tom dela joga com uma linha de 5, meus amigos. Caramba, será que toda a gente a defende com uma linha de 5 contra mim? 20 anos sem mulheres, diz o André. Boa noite -sí é Beatriz Domingues. Manda abraço para o meu filho Gonçalo, está com a Covid-19. Uh, primeiramente, um abraço para o Carlos Pereira, como é lógico, e um abraço também para o Gonçalo e que ele recupere rapidamente a Covid-19. Ok? Um abraço para os dois e espero que esteja tudo bem com a vossa família. Fora isso. Já não estás triste com o resultado do Porto? Agora não, Odelo. Já passou 24 horas, agora já está fixe. Boas, e também há o grande Kiko Gamer. Como é que é? Quando ficou uh, contra o Sporting? Perdi 3-2, amigo. Foi um despautério total. Acho que mereci algo mais. Acho que joguei suficientemente bem, pelo menos para o IPAT, mas pronto. Boas, lembras-te de mim? Claro que me lembro, João Pereira. Claro que me lembro de ti. Grande abraço para ti, meu lindo. Bem, entretanto, meus lindos, vamos bamb embora. Estamos, neste momento, a 9 likes dos 700. Como é que é, meus amigos? Será que até ao intervalo deste jogo conseguimos ter mais 9 likes na live, de modo a atingirmos os 700 likes? Será que conseguimos? Posso contar contigo? Bem, não te esqueças também de subscrever o canal, pois é importante. Estamos cada vez mais próximos dos 40 mil. Pá, e caso queiras contribuir para esta barrinha, ader ao canal. O objetivo este mês é 50, 60 membros. Temos atualmente 41. Se aderir, terás direito a conteúdo exclusivo, nomeadamente a uma cor diferente no teu nome, emojis, entre outras Coisas, ok amigo? Adere. pá e ajuda ao canal. Bambora vamos jogar agora com o totom dela. Espero bem dar nela, né? Bora. Bora, meus amigos. Está a chover então dela. Caramba. Este equipamento branco acho que é a primeira vez que estou a utilizá-lo. Bora. Bem, começamos bem. Aí, que mal jogado. Não era para aí que eu queria meter a bola. Adiante. Aí, ó, oh Eduardo. Aí, ó, oh meu menino Eduardo. Nem me digas uma coisa dessas. Atenção com o tom dela, pá. Já ganhou na luz. Já tirou um campeonato ao Benfica. Não quero que ele me tire uma, uma Champions ao passo de Ferreira, como é lógico. Bem, amigos, bora. Cinco minutinhos. embora. Bem, Eduardo. Pá, não tem a linha de passe, pá. Isso. É falta? Oh, mano. Como é que é possível não ser falta? Os jogadores são um bocado lindos. São todos 70 da e assim é com eles que temos que ganhar. Isto é um modo de carreira parecido ao da vida real, não é? Bem. Isso. Anda, Boadu. Coisa linda. Coisa linda. Coisa linda, Boadu. Pois da tá linda miranbuado miranbuado bora, marcou passos, então dela. Vamos embora, amigos. Um zero de marcador, marca boado, esta vitória é importante. Que é para não... não desatarmos a fugir do Sporting, aliás, é para o Sporting não desatar a fugir de nós. O objetivo é era terceiro lugar. Terceiro lugar da puramente da Champions, esse é o ob grande objetivo do passo para esta época. Não? Ah! Ah, Nanu! Bem, Nanu! Oh, mano, que passa tão fraquinho! É lançamento para nós! Oh, mano, não sei. Por isso sai. Sai das quatro linhas! Sai. E dá-me lançamento que eu não posso sofrer golinho, porque se eu sofro, vou fazer as malinhas e vou embora. Não acredito nisto! É sempre um remato, um golo! Que azia, pá! É sempre um remato, um golo! Entretanto, malta, peço desculpa por este esplêndido momento musical. Eu sempre tive grande uh, apetidão para pop canto. Eu sempre fui um cantor do caraças, pá, com catarino, esqueçam. No meu bairro era eu o melhor a cantar. Pena o meu bairro ser só constituído por mim próprio. Mas pronto, olhem, as paredes nunca se queixaram, as portas nunca reclamaram, portanto. É o que importa, amigos. O que importa é ter saúde. <laughs> pá, fogo, mano. Remato um remata um golo é sempre isto. Pá, eu não tenho espaço. Bem. Ah, não tem espaço, pá. O tom dela é com caraças. Minha? Ah, oh, mano, não desabala o adversário. Oh, Bruno. Oh, Nano. Com caraças, mano. Não não diz a bola do adversário, por amor de Deus, isso não, ok? Opa, oh, porra, não sei, mano, mas não dá muito jeito, estás a ver? Dar a bola do adversário não dá muito jeito. Opa, oh, muda o cursor, pá, há tanto tempo isto mudar de cursor. Oh, mano, oh, mano, o que é que... Oh, mano, eu não acredito. Eu não acredito nisto. Eu não... Eu, eu não posso acreditar nisto. Opa, oh, eu não quero, não devo, não posso e não vou. Eu não vou acreditar nisto. E, opa, oh, isto é incompreensível. O meu gajo está com a bola dominada e dá-lhe a bola. Oh, mano. Oh, pá. Com caraças. Filho da mãe. É impressionante. E eu não consigo evitar um golo. É, opa, é cada rema é cada tiro, cada melro. Cada tiro, cada melro. Eles vão lá cinco a baliza e marcam cinco golos. Nem que seja o Pinhal Se eu jogar com o do Bolense, eles vão lá cinco vezes fazem cinco golos. o da Amadora, ui. Vai lá 20 vezes, sai daqui com o rabinho, peça, ponte lixões. Filho da mãe, mano. Oh, mano, também o Tom Dela está a defender pai com 6, pá. Oh, mano, o oh, Tom Dela, filho da de pá, caraças, pá. Não tenho espaço, mano. Não tenho espaço, não tenho nada. Nada desta vida. Até há pouco o Tom Dela estava a mandar tudo o espaço do mundo. Agora está-me a cortar tudo. Olha aí, não há falta, Sr. Árbitro. É pá, também com caraças, senhor árbito. É, não, não, fogo, isto até deixou dar o comando, até tirei o comando do cabo, porra. Ó oh, pá, também, senhor Árbitro, assim não. Ó oh, mano, não entendo, o meu analógico não consegue selecionar médios, só pode. Eu estou a tentar colocar o analógico no médio e não consigo, pá. Analógico não, não, cursor. Ó oh, com caraças, que despautério. Isto é um despautério, amigos, isto não é um despautério, nem sei o que é que isto é isto é uma autêntica pá filho da mãe mas eu vou ganhar isto amigos Deus que tu nem pensar a perder o tom dela jamais nem como chame Joséfino da da Silva Josefins. eu estou lixado com a minha vida eu estou lixado com a minha vida eu estou lixado com a minha vida eu estou entalado, pá. Hoje é o dia do Bruno ficar sem, sem voz. Já tinha que relatar o jogo do Benfica. Agora, a Zia com, com, com o FIFA, com caraças. Com caraças, amigos. Com caraças. Mau. Caraças. Isto aqui não se brinca. Tira! Ah, não, não vou agora é marcar mais um, pá, não. Ah! Já chega! Então. Isto também é como os supermercados. Agora com o Covid, os supermercados fecham mais cedo. A minha baliza também fecha mais cedo. A partir da segunda parte não há gols para ninguém. Olha, marca mais um, aboado. boa adulto. Marca-me mais é isso, pá! Com caracas, opa, oh, oh, os meus jogadores estão a jogar pelo tom dela. De oh. Tem aqui alguns jogadores que apostaram no placar no tom dela. De Ainda agora o fripong deu a bola. Oh. Há pouco o Quaresma também deu, -di o Diogo Leite já nem sei. Com caras. E tem alguns jogadores que apostaram no passo do de tom dela, de portanto. Ai meus amigos, deixem ver o que é que vocês estão a dizer no chat por agora está a correr bem, amigos. Por agora não posso dizer que não. Pá, estamos a ganhar, o que é o que importa. O que é que vocês estão a achar, meus amigos? A bola foi para a figura da Foz, dizem vocês. Ei, o Tiago está tá a spamar. Brurso. porque porquê, seu filho da mãe? Estamos a ganhar, amigo. Bruno, confio em ti. Em que lugar é que estás? Não sei se morroco. Vamos acabar esta partida vamos ver em que lugar é que eu fico. Ganda, Bruno, voltei. Estive a preparar as cenas para a escola. Bem precisava de vir para ir uma live. Ganda, abraço, Henrique. Espero bem que te divirtas agora, meu menino. Uh, És o king uh, bola no chinês diz o Carlos Pereira Ganda, abraço e também ao Paulo como é que é meu menino boa e também ao Joãozinho Lausanne. que jogo épico diz o Adélio fico muito feliz que estejas a gostar Adélio pá felizmente estamos a ganhar senão está bem talado boa e também ao Gabi grande abraço e também ao David Costa Ganda abraço para os dois amigos ei malta vocês são completamente malucos. Vocês são completamente doidos! E eu pedi 700 likes até ao final deste jogo. Neste momento estamos em intervalo com 800 likes. Meus lindos, o que bem a é ser isto! Que apoio descomunal da vossa parte! Muito obrigado a todos! Pá, grande beijinho para vocês! Pá, e obrigado para quem está a deixar like, subscrever o canal e essas chances todas. Bora! A ver se conseguimos marcar mais nesta segunda parte. É ver se conseguimos marcar mais um ou dois. Que se não, pá, o Tom dela vai lá outra vez, mais uma ou duas vezes. Pá, o Sérbi não está a aparecer muito no jogo. O Sérgio não está a aparecer muito, muito no jogo, mas também o, o Free pong também não está a aparecer grande coisa, honestamente. Bem, Tom dela está a defender com tudo. Mesmo assim, eu vou arranjar aqui uma brecha de espaço. Ah, pá, está um bem jogado com o Boado. E depois faço este passo que é um despautério. Minha? É agora. Oh, ah, mano, não era para aí. Oh, ah, mano, o meu comando está maluco? Maluco ou não, vou marcar agora. Querem ver? Bora! É o Sing! Com caraças. Agora não é a Ronaldo dizer sim. Agora é Sing! <laughs> Bora, gol do passe. Caramba, amigos, agora sim, 4 a 2. Agora sim, amigos. Agora já estou tá, já a gostar. Agora acredito que, que a vitória é nossa. pá. Oh, com caraças. Agora acredito que a vitória seja nossa. Tira! Mal, que despautério! Que despautério é este! Não! Não! Oh, meu menino! Oh, meu menino! Não me digam que este é o Ronaldo do de Tom Dela! Tira! Oh mano, eu, eu não entendo. Os meus adversários devem ter cola nas chuteiras. Ganham sempre todas as balls! Tira! Bem, é agora. O que é isto? Não há falta? Oh, que lindo! Oh! Olha que bem! Ei, hey, que jogada! É isso, imaginei o Bado marcar isto. É. Pá, eu disse, imaginem, amigos, né? Eu não disse que ia acontecer de todo. Pá, mas foi uma boa jogada. Aí que trouxe. Este gajo do tom dela peça um tronco. Peça um tronco, amigo, caramba. Anda, Dioguinho, esta é tua. Esta é tua, Diogo. Anda, Leite. Ah, o jogador do Tondela quis um descafeinado. Oh, com caraças. Oh, com caraças. Meu Deus, o Tondela também está em cima de mim. Em cima de mim, peça um gato com o cio. Si. Fogo. Bem, anda, frimpong. Dá o 5. Boado? Bem? Sérvi? É, é, agora. Desculpa, Sérvi. Eu sei que tu na vida real não falhavas isso. Tu na vida real, eu sei que não falhava, Sérgio. E opa, desculpa, amigo. A culpa foi minha. Ei, era tão bonito. Era tão bonito, amigos. Deixem-me colocar aqui o chat. O jogo acho que está fácil. Acho que vou vencer uh, tranquilamente. Deixem-me cá colocar o chat que é para ver o que vocês estão a dizer aí desse lado. O Tiago Ferreira está a dizer que o gol foi ao bar. E yeah, há, amigos, o gol foi ao bar. Ei, que fora de jogo é este? Que jogo for... que fora de jogo é este, amigos? Boas e também Adriano Bobeika. Eu sendo do tom dela, diz o Eu Nuno. Opa, desculpa, amigo. Boas e também Francisco Pereira e o Sushi. Bruno, se fizesse um jogo contra o Rico, acho que ganhabas. abas. Eu acho que o Rico joga tipo em classe mundial profissional, não é? Eu jogo em lendário com modo competitivo ativado, portanto. Pá, acho que teria hipótese, não sei. boa e também Rodri. Mas, mas se fosse o Ultimate Team, perdia. Eu já não jogo o Ultimate Team há muito tempo. Portanto, o Ultimate Team toma reta. Já não joga há uns bons meses. Portanto, já. Yeah. Se fosse o ano passado, ganhava. O ano passado, jogar Food Champions semanalmente. Não! Por isso, não! Não marques golo. Bem, amigos, bora! Ganda abraço, Kiko! Como é que é, meu menino? Boas e também ao é FM Bandeira que veio desde o Tiki -toki. Eu sei, Leres mas por amor de Deus. Vou meter like a todas as minhas contas. Obrigado, Henrique. São ganda beijinho. O Henrique joga lendário, se não me engano. Eu já não vejo os vídeos do Rick há muito tempo. Antigamente acho que não era lendário. Mas se ele joga em lendário, olha, estamos iguais. Estamos iguais, meus amigos. Não? Ah, vá lá, Bruno. Bem. Pá, mas lendário é o que tem mais piada, porque é o mais difícil. Ultimate é demasiado difícil. Eu, eu no, no Ultimate Team ganho nos Squad Battles, mas aqui no modo carreira é demasiado difícil. Mas lendário é o que, tem mais, é o que dá mais pica. Bem. Ah, oh, mano, por sério. Porquê é que eu não ganho um ressalto? Que, que salgalhada. Este Romero vai para o banco. Não sei, não sei, amigos. Ah, mano, o serve está louco. O serve está louco, só pode. És o rei, tio Bruno. Grande abraço, amigo. Boa sítio meu Gil White. Como é que é, Gil White? Aos anos que já não te desse lado, meu menino. Bem. Tira. Ah, mano, grande corte. Ei, meu Deus do céu, não consigo entender. Grande corte outra vez. Grande corte tornou no Mendes e depois não consegui ganhar o ressalto. É, o Sérbio hoje não está bem, amigos. O Sérgio hoje não está bem, vou fazer umas alterações na equipa. Que é que eu vou tirar? Vou meter o ADM e vou meter também o Cherky. O Cherky vai se estrear e vou meter também o Joelson. Pá, vamos jogar assim, amigos. Vou, vou dar aqui a oportunidade a alguns jogadores de jogarem que não têm jogado. Bora. Cheguei, como é que é, Kill Night? Ganda abraço, é meio descafeinado. Seja bem-vindo, amigos. Espero que gostes. fazer uma, uma tripla alteração na equipa para refrescar um pouquinho. A seguir não sei qual é que eu vou jogar, honestamente. Bem, é nossa. Isso! Bom, assim também é o Rafael Couto. Tranquilo, Gawite. Moro numa live fantástica, depois das aulas é tudo aquilo que eu precisava, diz o Gonçalo. Fico contente, amigos, de agora que as aulas começaram, aulas online, como é lógico, fico contente de poder entreter-vos de certa forma. Bora. Pá, entreter-vos e ganhar também, né? Com um o gajo também está aqui para ganhar. A ver se consigo levar o passo às Champions no, no meu primeiro ano de comando da equipa Pacense. Ah, o Cherkin não, é, não é grande coisa. Também ainda, ainda tem um overall demasiado baixo, né? Quando ele começar a melhorar, aí sim. Então, ela agora também não está a fazer nada. Está um jogo praticamente de ganho, como se costuma dizer. 84 minutos, amigos. Por agora acho que está fixe. André Eduardo. bem Pá, oh mano, bem mal... Cortei bem com o L2, mas depois falhei muito mal o passo. <laughs> diz o Rui Pedro, não vou ler isso, como é lógico. As aulas online são uma seca, diz o Sushi. A tua web está com delay, diz o Rui Pedro. A minha web está com delay? Como é que isso é possível, amigo? Boas -sí e também ao Pedro Pereira! Um dos meus novos aderentes, se nós estou em erro, aderiu ontem. boa -sí e também ao Rafael Freitas, que diz que subscreveu o canal. Grande abraço, amigo. Boas -sí e também João Caraça. bem Pá, isto agora está ganho, né? 88 minutos. Ah, mal defendido. Aí, eu fui comido. Ei, sorte é que eu recuperei bem, porque eu fui totalmente comido. Aí, o Sherry é muito lento, O Sherry é muito lento amigos. Pá, ele ainda precisa de evoluir muito. Ele tem 17 anos apenas. Eu sei que ele vai evoluir bem, mas. Atualmente é lento. Deixei cá meter uma pressãozinha. Pressãozinha não, cobrir o, o centro. Bem, estamos a defender bem, amigos. Isto vai acabar, vamos vencer, o que é top. Boa e também, Eduardo Rodrigues. Manda abraço, diz o Cunha. Abraço, amigo. Uh, houve aqui mais um subscritor, é o Diogo SK, pagando abraço, amigo. Não podes simular depois do 4-Edge. O jogo vai acabar agora, não vale a pena simularmos. boa e também, Bom dia, boa noite. Sim, Iago, também, também é importante fazer isso. Bem, olha, o Sarvi agora se calhar ainda ia para o quinto. Está feito, amigos. O que é que vocês acham? Bom jogo até agora? Bom jogo não, boa live até agora. Pá, perdemos com o Sporting injustamente, na minha opinião. Pá, conseguimos vencer agora o tom dela Vamos ver se o Sporting escorrega frente ao Boa Vista. Neste momento estamos em que lugar? Estamos em sexto lugar. Estamos a nove pontos do Sporting, que é o nosso objetivo. O Benfica está a 8 do Porto. O Benfica ainda não perdeu. Estamos neste momento a 9 pontos do Sporting. Honestamente, eu acredito que seja possível. Honestamente, eu acho que ainda conseguimos ir à Champions. Ainda falta a segunda volta toda pela frente. Boas e é, Bianca Azevedo. Entretanto, tenho uma proposta pelo Jordi. Tenho uma proposta pelo Jordi. Pá, eu vou recusar. É guarda-redes, honestamente, não tenho intenções de vendê-lo. Eu ultimamente tenho jogado... Aliás, eu poderia ter vendido. é eu sou mesmo nabo. Eu já tenho o Romero e já tenho o, o outro, o Morelos. Eu podia ter vendido, amigos. Eu, honestamente podia ter vendido. esquece sim pá. Bruno bicho tá conferência de emprestadores, Orzurs. Não, por acaso não vi. Eu nas aulas online fui às definições dos participantes e mutei uh, o nerd da minha turma e mutei as gajos da minha turma só para elas ficarem chateadas e a história não sabe. Achas que faço? Amanhã, diz o Paulo. É pá, por amor de Deus. A que horas acaba a live? É na falta, amigos. Eu comecei a live há pouco tempo, portanto, ainda vamos estar aqui um bom tempinho em live. Boas e ó, descafinado PT, temos dois descafinados aqui na live, que é random. Ganda, abraço também ao Joaquim Cardoso. Tens canal na Twitch, diz o Hugo Rocha. Não, eu só tenho canal no YouTube, ok, amigos? O meu objetivo é atingir os 100k aqui no YouTube. Depois logo veremos se vou para a Twitch ou não. De qualquer das maneiras, acredito que ainda falta muito para isso acontecer. Portanto, irei me manter fiel aqui ao YouTube durante uns bons anos, ok, meus lindos? Ganda, abraço para vocês. Entretanto, malta, digam-me se vocês curtem das novas alterações aqui na live. No canto superior esquerdo vocês conseguem ver o número de viewers que atualmente temos no chat e aqui em baixo da webcam conseguem ver o número de aderentes que atualmente temos. Eu coloquei como objetivo os 100 aderentes, estamos neste momento com os 41. Será que até o final do mês vamos conseguir ter mais 59 aderentes? Não sei, meus lindos. Vamos ver se é possível. Bambora. Podes comprar o Ronaldo. Quem me der, amigos, quem me der comprar o papai Cris, infelizmente não tem guido para ele. Caso tivesse, era logo. E alô, Félix. O Félix também é mesmo bom. Vou jogar agora contra o Marítimo. Ok. O Sporting... O Sporting ganhou. Malta, o Sporting ganhou. O Passos de Ferreira tem, obrigatoriamente, que ganhar ao Marítimo. Acham que eu vou conseguir ganhar? Pá, eu vou manter a equipa tal como está, é a minha equipa preferida, portanto vamos a isso, meus lindos. Pá, eu acho que é possível. Uh, boas e também ao Meditar é a mim. Como é que é, Bernardo Rodrigues? Está tudo bem, amigo? Vi agora a conferência do JJ, ele calou todos os jornalistas, gostei muito. Uh, achas que deverias ver? Sim, eu vou ver no final, então, amigos. Twitch é melhor, porém vais perder muitas views. Sim, a Twitch é melhor para o dinheiro, mas eu prefiro o YouTube, pois eu, é onde eu tenho a minha comunidade toda. Portanto, irei manter fiel até o YouTube, até ao fim. Vou aceitar meu ao Bruno Alves. Temos dois Bruno Alves, que sou eu, e aqui um rapaz na live. <laughs> quem é que está com o Covid, beiga? Um abraço para quem quer que seja. Contratam morelos do Rangers. Não tem guita, amigos, por agora não tem guita, infelizmente. Mas quando o mercado abrir, pode ser que tenha. Entretanto, mata, -te, falta um. E vocês perguntam, Bruno, falta um quê, caramba? Estás louco? Falta um like para os 900. bora meus lindos. O objetivo para esta live é os 900 likes, tal como é habitual. Portanto, aproveitem agora para deixar aquele vosso mega like maravilhoso. Oh maravilhosos. Yeah. Relativamente a subscritores, faltam 65. Caraças, amigos. 65 subscrituras para os 39,200. Era top. Bora. Pá, já estou quente, amigos. Por falar nisso, já estou quente. Agora tenho que ganhar todos os jogos até o final do live. Já estou quente, já não há desculpas. Quanto ao Sporting, era o primeiro jogo e ainda estava frio. Mas agora não, agora já estou quentinho. Ah pá, não era para aí. Eu às vezes não Não entendo o porquê destes passos. Nem sequer vi a formação do Marítimo. O que é isto? Nem sequer sei se o Marítimo está a jogar com uma linha de 4, uma linha de 5, uma linha de 3. Sei que este passo aqui não gostei muito. Bora. Anda, tapar aqui o centro que os gajos fazem um cruzamento é golo. Ó oh, Romero. Tens ter agarrado Romero? Não? Calma? Calma? que é isto? Aí está a dar cantos fortuitos a eles. Eles estão a rematar fora do arriba random e é na mesma. Ah, está a ver aqui a ser outra vez. Ah. Tá, é que era caraca outra vez, por amor de Deus. É. Opá, vou tentar colocar aqui na direita. O marítimo está-me dar espaço aqui nos corredores. Bem jogado. Bem jogado. Grande, grande, grande passo para o boado, amigos. Grande golo. Bem, deixem-me abrir o chat, eu acho que este jogo não é assim tão difícil quanto isso para estar aqui a jogar sem o chat aberto. Deixem-me colocar aqui o chat que é para conseguir um ler o que vocês -me também estão a dizer. É uma linha 3, diz o Gonçalo Ribeiro. Então deve ser mais ou menos simples. Estão a dar muito espaço no corredor. Bruno, o Ibra é barato, mas também é lento, Tiaguinho. Boas e também é o Rui Pedro Moraes. Como é que é, meu menino? Diz uma equipa para FMBT1. por acaso não joga FMBT1, honestamente. Caminho marítimo para o gol diz o Tiaguinho. <laughs> Coisa linda. Bora. Vai lá, Tiagão. Um grande abraço para ti, meu menino. Bora. Era, era top, conseguirmos marcar mais um ou dois golinhos. O Marítimo está. Ó, oh, uma... temos outra vez de espaço. Ah, malta. 2 a 0. Esqueçam. Contra o Armstrong. Aliás, contra? Não, compra. Quando, quando abriu o mercado? O mercado abre em janeiro. Eu honestamente nem sei em que mês é que estamos. Eu depois tenho que confirmar isso. Ai! Oh mano, não acredito. Não acredito que o Boadu não dominou esta bola. Amigos, se o Boadu domina esta bola, era gol simples. Era gol simples. Eu acho que não há dúvidas disso, que era o Eu acho que não, amigos. Por amor de Deus, ficava na cara do guarda-redes do marítimo. Era só encostar, caramba. Calma? É nossa... Amigos, o marítimo não... Pá, cheira a goleada. O que é que vocês me dizem? Acham que dá para goleada? Olhem o boado outra vez. Será que dá para finta? Ah, quase! põe o rei nos mil likes, diz o predador. O predator. Estamos quase nos mil likes, não é, amigos, com caraças. Ainda há pouco estávamos com 800, minha Nossa Senhora. Vocês muito adoram estas lives de FIFA, caraças. E eu também adoro fazê-las, portanto. É um privilégio poder fazê-las com vocês aí desse lado. Isso. Bem. Ei! Estamos a criar bem, amigos, estamos a filhar tudo. Vai dar o liado, diz o Joaquim Silva, boa, e tiver meu Bruno Ribeiro. Mata, eu não consigo contratar o Pupia. Eu não consigo contratar os jogadores do Brasileirão, ok? Do Brasileirão nem da América. É agora, Jesus, amigos. Eu acho que nunca tive um jogo em que tivesse tanta oportunidade de gol assim fácil. É que eu estou a ler o chat enquanto jogo, mas o jogo por acaso está simples. Esperando não sofrer, né? É mano, já é sério. Que grande erro defensivo. Bem, só está a um 0 só está a um zero, mas nós estamos a jogar bem. É mal jogado. Agora não era isto que eu queria fazer. Eu queria ter colocado a bola diretamente no Serbi. Bem, mas estamos a jogar bem. O que é que vocês acham? Contrato toping do Marítimo. Faz live pela PS. Não, Diego, estou a fazer live no, no PC. É mais fácil para mim. Bem. Ah, podia ter posto no Boadu. Podia ter posto no Boadu, mas. Ah! Caramba! Um gajo também não pode jogar sempre de primeira. Há aqui certos espaço que de primeira não entram, né? Tira. Ah, mano, não consigo selecionar, caramba. Às vezes quero trocar o curso mais rápido que consigo. Bora. Bola para Frimpong, Boadu. Isso! Anda, mais um, Boadu. Não tem espaço. Ah, bem defendido. que é o capitão? Diz a Patrícia Dias. Honestamente não sei. O Carlos Pereira acha que vai ficar 5-0. Achas? Vamos ver, 5-0 era um bom resultado. Bora. Estamos com 37 minutos e ainda é possível, amigos. Não sei, Gonçalo Ribeiro. Meia-noite e meia, para aí, quiçá. Bem. Bem jogado. Ei, muita força, manos. Contrato ao Romário Baró, boa noite Eduardo Cruz, como é que estás, amigo? Cara, muita força ali no passo para o serve. Se tivesse colocado a bola mais soft, com menos força, era melhor. Bora, bem, isso, isso. Ah, não saiu! Como é que um jogo deste só está um zero para nós? Como é que um jogo com tanta oportunidade só está a 1-0? Pá, tenho que marcar mais um, senão já estou a ver que isto vai correr mal. Bem jogado, anda, Badu. É agora. Malta! Alguém me quer explicar o que é que aconteceu aqui? O Caixa do também tem jogado muito bem pelo Benfica na vida real. Grande abraço David Costa. Alguém me quer explicar o que é que se passou aqui? Primeiramente, eu cliquei para o Sarbi rematar de primeira, o Sarbi não remata. E depois, não sei o que é que se passou. O jogador do Marítimo literalmente marcou na própria. Pronto, está feito, amigos. Olha, também dá, pá, também dá. Olha, amanhã tenho aulas das 6 e meia às 7. Como é que tu tens aulas das 6 e meia às sete? É possível vocês terem aulas às 6 e meia? Antigamente, quando eu andava na escola, o mais cedo que eu poderia ter era oito e meia. Ah, a sério, eu devia ter marcado este golo, amigos. Mostra o teu comando, diz o Dani Santos. Eu não sei se vocês estão a conseguir ver bem, mas tipo, yeah, é um comando azul. Bruno, aí no FIFA consegues de decidir quem é capitão e trocar os números dos jogadores. Sim Henrique, mas eu não o fiz, mas consigo. Boa sim, também é me um ao gamer Como é que é, amigo? Bem, o Portai patada um com o Portimonense. Não é mau para nós. Rumo aos 100 mil subs, diz o Gonçalo Ribeiro. Primeiro uma coisa de cada vez O objetivo agora é os 39.240 mil e por aí adiante. Os 100 mil, mais cedo ou mais tarde, chegarão. Eu acho que não vou chegar a este ano, honestamente. O objetivo para este ano é chegar aos 70 mil. Caso, de facto, atingir, atinja os 70k, já vou ficar sinceramente satisfeito. Pá, para o ano, quiçá 100 mil. Bora. Queria atingir os 100 aderentes, amigos. Faltam 59 aderentes para atingir os 100. Isso é que era top atingir. Ah, mas isso não depende de mim. Então. É pá, o meu comando está bugado. Ah. Estava aqui a tentar fazer uma skill com o homem e o homem não fazia. Aí! sexta entra, amigos. Sexta baleia entra era mais um. Boa e ao que vai de como é que é? Bem, bem, ei, era bem jogado, meu menino. Bruno, live até que horas? Já falei sobre isso, amigos. Deberei fazer live até a meia-noite e meia. Iremos estar aqui durante quê? São neste momento. Uh, é mal defendido. Ganho de defesa do Romero. São neste momento 10h50. Deverei estar aqui durante mais uma hora e meia, meus lindos. Pois são um do jogo. Live copyright, Diogo Machado. A cena é essa, amigo. Entretanto, vocês estão a perguntar que emojis é que vocês terão disponíveis caso adiram ao canal. Eu vou colocar agora os emojis no chat que vocês têm à disposição. Para além destes, vocês também têm o emoji do Passo de Ferreira que eu vou colocar hoje, ok? Belhotes, grande abraço para vocês. Guigamer, eu tenho o Fortnite instalado, não jogo muito. Aliás, não jogo nada. Anda! Ei! Ei! Podias ter ganho. Bem, bom corte, amigos, bem decidido. Boa-se assim, também ao é Miguel Queiroz. Como é que é, meu menino? Mais uma direita aqui ao canal, com o Catarino. Quem tenha a bolinha azul, a, a amarela, a verde ou de outra cor qualquer, não é sinal que é direita, by the way. Só para vocês saberem quem é, ou porquê é disso. Bem jogado. Ganda bola. Ei. A equipa parece que adormeceu nesta segunda parte. Eu vou colocar 4-4 desde aqui a bocado, porque a equipa adormeceu e eu não quero isso. Quero que a equipa vá para cima deles para tentar marcar mais um golinho. Olha o Domingues. Eixo. O Pong, amigos. Remata, digo-vos uma coisa. Parece ter uma tijoleira no pé. Contrato ao Zaracoa, diz o Vitor Marques. Eu não sei se vamos chegar ao mercado nesta live, amigos. Bruno, aquilo das 6 e meia é verdade, não te admires, por favor. Uh, eu consigo ficar até ao fim, eu acordo às 6. Sim, Manuel, mas estou admirado é por teres aulas tão cedo, amigo. Eu, eu nunca tive aulas tão cedo quanto isso. O mais cedo que eu tive foi 8 e meia. Só estou só admirado por, por isso, amigos. Tratado, vou meter, o, vou meter aqui o Joelson. Vou meter o ADM. Vou meter o ADM pelo 5. Vou meter aqui o Joelson, pai, vamos jogar assim. Uh, vamos jogar assim, amigos. Vamos ver o que é que isto vai dar. A ver se consigo marcar mais um golinho. Como é que se adere? Diogo, para tu aderires ao canal, tens que clicar no botãozinho azul de aderir, ok? Tens o botãozinho vermelho para subscrever, o botãozinho ao lado de aderir é o botãozinho de facto de aderir. Podes aderir, pá, e depois tens direito a conteúdo exclusivo, como eu já te disse há pouco. E uh, eu estou a jogar em lendário, para quem me está a perguntar a dificuldade em que eu jogo, eu estou a jogar em lendário, ok? Vou meter equipa mais ofensiva, vou meter equipa mais ofensiva, não estou a gostar. Parece que está a demorar muito a sair em ataque. Amanhã o Barcelos tem de gatar mais alto que o Leão, sem dúvida, amigo. Espero bem que seja possível. Vamos ver. Uh, e ao Kila, como assim para aderir? Para aderir, tens de fazer aquilo que eu disse, meu menino. Tens de clicar no botãozinho azul de aderir e está feito. Eu jogo em classe mundial, diz o Joaquim. Grande abraço, amigo coisas Acho que, que hoje ficas em quarto, diz o Duarte. Opa, o objetivo é ir a terceiro. Se hoje terminamos a lá em quarto já não é mau. Terceiro dá-nos a possibilidade de ir ao Playoff da Champions. Era, era top. Principalmente pelo Guito. Ah, mal jogado agora com o Boadu. Não devia ter feito o ball roll para pa a direita. Devia ter feito para a esquerda ou nem sequer fazia. Mas o marítimo, honestamente, amigos, eu acho que na vida real é das equipas da Liga Nós que pior futebol joga. Honestamente, eu acho que aqui no FIFA também é igual. Não acho que eles desempenhem um grande futebol. E mesmo assim eliminaram o Sporting e conseguiram ganhar o Porto, portanto. Bem. Isso. Ah, e sexta esta bola entra! Saiu? Saiu, amigos. Fácil. Já vestes carreira com o Sporting? Não, nunca fiz. Entretanto, maltinha, atingimos agora os mil likes. É verdade, verdadinha Vocês a dizerem, Bruno, olhar aquilo, olhar aquilo lá. Mil likes na live. Grande abraço a todos, obrigado pela vossa colaboração positiva no que toca a deixar o likezão. Estamos juntos, meus meninos. Vambora-se. Eu não jogo Fortnite, Gui. Nunca joguei, por acaso. Bum. Bora! Bruno, baixa é campeão. Não acho, uh, Carlos Pereira. Acho que vai ser de facto difícil. Não, Vitória Marques o, o terceiro lugar dá acesso ao play-off das Champions, amigo. É como na vida real, o primeiro e o segundo dão acesso diretamente à Champions, o terceiro dá acesso ao play-off. Sim, Dani. Vitória de Gonçalo, da vitória. Está feito. A ver se conseguimos marcar mais um ou dois, o jogo já está controlado, uh, pelo menos por agora. Numa altura em como comando, morreu. Já está fixe? Já, yeah, já está. Já já tinha goleado o, o marítimo, acho eu. Na primeira volta, porque agora já estamos na segunda e vou golear agora também na segunda. Com a diferença é que agora estamos a jogar em casa. Ah, mal jogado! empata ao Portimonense. para o sipou do Porto, amigos. O impato do Porto não é não é nada mau para nós. Era era bom, era que o Sporting perdesse, mas infelizmente já ganhou. Vamos ver se o Sporting perde agora na próxima jornada. Isso sim é que era é importante. Um pau de vez em quando é também é importante. A capital do fumeiro é a Binha e Mirandela. Não faço a -me menor ideia, amigo. Sem Joãozinho, lembro-me. Tu apareceste na live ainda há pouco, portanto, é lógico que me lembro. Eu nunca joguei Fortnite, amigo. Amanhã minha fases relato os Leões. Sim, amanhã vou relatar o jogo do Sporting. Tal como eu relatei o Benfica e ontem relatei o Porto. O meu conteúdo aqui no YouTube, para além de ser FIFA, também relato jogos de futebol dos três grandes, neste caso. Tanto tempo. Tanto tempo para fazer o passe. Tanto, tanto tempo. Mano, o meu comando está, está bugado. Bem. Uh, olha o que eu digo, vai ficar 4-0 diz o Gonçalo, estamos neste momento a vencer por 3, portanto não dá para doar por PCF Card está aí pessoal, doar, tu podes doar, aderir ou fazer o que quiseres por safe Card pelo menos aderir, creio que possas é uma das opções, doar também acho que sim portanto, já yeah. para nisso o Youtube não é... Ei, era agora, amigos. Ainda faltam 10 minutos, portanto. Em 10 minutos acho que ainda conseguimos marcar um quarto. E eu acho é que vamos jogar contra o Benfica. Não tarda. Eu acho que não tarda vamos jogar contra o Benfica. Nem sei se é nesta live que vamos jogar contra eles. Honestamente, não sei. Pode tudo. Eu faço tudo por Card, diz o Sim, Card, leiras, Sim, vai ser é uma das opções. E eu agora ia mandar uma piada com o PCF Card, mas mais vale não mandar. Bora Joelson. ganda só a galhada. Amigos, quem é que disse que eu ia dar 4? Quem é que disse que eu ia dar 4? Olha, o Martin Ferraz disse que ia ficar 3-1. já errou, dei 4. Eu já fiz duas alterações, Bruno. Só posso ser mais uma, honestamente. Vi agora a conferência de impressão do JJ e para ser sincero, JJ uh, está a começar a ganhar a minha confiança. Tens de ver, eu vou ver no fim, amigo. Vocês estão todos a comentar, eu e eu. eu. Opa, o JJ atualmente não é o meu treinador favorito, de longe. Opa, eu acho que ele veio para Portugal muito convencido e agora pronto está a perder essa confiança, como é lógico, dado aos resultados. Opa, mas não sei o que é que o JJ disse na conferência, mas ele depois tem que ver então. recomenda me algum minuto da conferência? Tipo minuto 3, 5, ou, ou vejo aquilo tudo. Eu vi hoje o um jogo do Benfica e não gostei da, da segunda parte, amigos. Eu acho que a segunda parte foi horror, horrorosa. Tanto de uma equipa como da outra. Mas o mais importante é, de facto, a vitória, portanto. Ah, em BT, amigos. Estou a jogar no PC, Diogo. Melhor atualmente em Portugal, é Portugal ou Rubana Marinho? O meu favorito é o Sérgio Conceição. Desde que ele veio para o Porto que o é. E eu adoro. Adoro a maneira de ser do Sérgio. Adoro a maneira com que ele põe a equipa a jogar. Quando o Porto joga bem, como é lógico. É sempre uma equipa muito aguerrida, a finca... Afincado, neste caso. Está feito, amigos. Mais uma vitória. Bora. 4 a 0. Esta vitória foi fixe. Podes fazer uma live Fortnite? Já respondi isso, Dani. Eu não jogo Fortnite. Que clube me aconselhas a fazer modo carreira? Opa, oh, honestamente, aconselho-te a fazeres com o teu clube favorito. Se quiseres uma equipa uh, com potencial, mas sem qualidade... Ou pelo menos com uma qualidade inferior, né... Poderás escolher clubes como o Paços de Ferreira, Famalicão, entre outros, Oberhampton, Lille, Atalanta. Tens muitos, amigos. Bruno, vou pedir aos meus pais para aderir. Agora é esperar pela resposta. Grande um abraço, Gonçalo Martins. Pá, se puderes aderir, já sabes. Estamos quase nos 50 membros, o que é top demais. Hein? Bora. Oh. Estamos em quarto, amigos. Caramba, estamos em quarto. Orgulho, orgulho, orgulho. Será que nesta live eu não conseguimos chegar perto do, do terceiro classificado? Vamos jogar a seguir em Famalicão. Famalicão está em décimo segundo. Vai ser um jogo difícil. Estamos em Janeiro. O mercado já está aberto. Yeah, o mercado já está aberto. Ok, vou tentar vender o Jordi. Vou tentar vender o Jordi, amigos. Ele vale, ele vale quanto? 2 milhões. Ok, vou tentar vendê-lo. A tua equipa está abierta? Sim, Tiago. Acertei no resultado, diz o Gonçalo Ribeiro. Ganda Gonçalo. Como é que o terceiro lugar é a Europa League? Se na vida real o terceiro lugar leva ao playoff da Champions. Honestamente não consigo entender. Vocês estão equivocados. Acontece o Pá, fez uma boa partida. Bem, vou pedir 2 milhões. Vou pedir 2 milhões pelo Jordi e é deles. Está feito. Mix, está feito. Terceiro é playoff da Champions. Sim, Bruno, é isso que eu estou a dizer. Eu também acho que é. Pá, conseguimos vender o short e vai entrar mais Guito. Estamos com 89 de treinador, amigos. 80 e fucking 9 de treinador. É normal, pá. Estamos em quarto lugar, é muito bom. Estamos à frente do Braga, Vitória e clubes como esses. Portanto, estamos a fazer um bom trabalho. Uh, terminado, Bolonenses 1. Um. Guimarães 1. Um. A sério, Hugo? por acaso, gostava que o Bolonenses. Uh, não, gostava que o Vitória tivesse vencido. Deixem-me só ver aqui quanto é que ficou. Ficaram os jogos Deixem-me cá ver quanto é que ficou o Atlético Madrid Pá, Deus era com que o Atlético Madrid tenha ganhado Né? Espero bem não mudar agora o fanico E ver que eles empataram ou algo do género Deixem cá ver Oh mano, não acredito O Atlético de Madrid empatou Ei mano, empatou com um golo aos 89 É pá, que despaltério, manos Porra, como assim? Perdi, perdi a minha aposta com, com este empate do Atlético de Madrid aos 89. É pá, agora até fiquei mal disposto. Mais valia ter visto isto no final da live. Com caraças, amigos. O jogo do Atlético de Madrid era dos jogos mais fáceis da minha aposta. Era dos jogos mais fáceis da minha aposta e pataram. Como é que é possível, amigos? Perdi tipo 20 euros por causa disso. Golo do Facundo, já já vi amigos. Epa, até daí que eu um morro no telemóvel sem querer. Epá, que cena pá! Poça! Leiras, olha aqui na tabela, tá, dá para ver mano. O primeiro e o segundo vão direto à Champions. O terceiro está ali com aquela ceninha, pois vai ao playoff. E o quarto e o quinto vão à Europa League. Creio que seja assim, não sei. Foi gol do Facundo, já vi amigos, pá, que despalteira total. Até tão mal disposto, caramba. É sério, que já tinha ganho isso. Bom, me sofreu gol no último minuto. É sempre a mesma história, amigos. Hoje apostei no Gaziantep. apostei no Gaziantep da Turquia. Od dois euros. apostei no Trabzonspor da Turquia. Od dois euros. Jogou o Benfica Sub-23 contra o Sporting Sub-23. apostei mais de 2,5. Marcaram 3. Uh, por fim, apostei no Atlético Madrid frente ao Celta. E o Atlético empata-me no último minuto. É preciso ter azar, amigos. É preciso ter azar. Com caraças. Agora fiquei um bocado aziado. Confesso que fiquei, amigos. Uh, Jordi Bendito. Ok, vedamos o Jordi. No FIFA é Europa, mas na vida real é como está-se a dizer. É, Alex, que despauta era, amigo. Não entendo porque é que no FIFA. Não entendo porque é que no FIFA não é. Não é como na vida real, amigo. Por amor de Deus, agora estou um bocado desgostoso. De qualquer das maneiras, o Porto está a um ponto do Sporting, portanto é possível na mesma. Estamos a 11 pontos da Champions, então. Pá, é possível na mesma, ainda assim. Dá oportunidade ao Cherky. Não, não, estou a gostar do Cherky, amigos. Não estou a gostar do Cherky de todo. Bruno Costa a titular. Uh, já ele foi de volta para o Portimonense, não estou em erro. Ok, Kaiser. Sim, Gonçalo. Em Portugal apostas por onde Na Betclick, mas a Betclick não me patrocina nem nada de género. Ai pá, estou um bocadinho. Estou um bocadinho triste. Não esperava ter perdido o raio da aposta. Filho da mãe. O bem ganhou 2-0. Eu sei, eu estive a reagir ao jogo. Já já tenho o Romero e o Morelos. São dois bons guarda-redes para, para a equipa, amigos. Não precisamos de mais. O Miguel do 5 Minutos à Bífica mandou-te um abraço. Como assim, o Miguel? Eu conheço o 5 Minutos à Bífica, mas como é que ele mandou-me um abraço se eu não apareci lá? Pá, é que anda a abraço e ir para o Nuno Ferreira. Pá, vou dizer que o nosso ímpeto não vai quebrar. Pá, está feito. Porque não faço gameplay uh, de Fortnite? Simplesmente porque eu não gosto de Fortnite, amigo. Aliás, não é gostar. O jogo nunca me apelou, nunca me foi apelativo e eu nunca joguei Fortnite, só por isso, amigo. O Atlético está a fazer uma excelente época. Sim, Gonçalo. Pois está. E como é que vai me empatar hoje com o Celta no último minuto? Com um gol do Facundo Ferreira. Que no Benfica, amigos, mal se via. Facundo Ferreira nem em ritmo de tempo a jogar na segunda divisão. E vai marcar ao último minuto. Opa. É normal um gajo ficar aziado. Olha, se ganharmos, ficamos a, ficamos a 8. Se ganharmos, ficamos a 8. E eu acho que o Porto e o Sporting escorregaram. Bom, eu no é SM assim, estou a treinar o Porto e comprei o na Guarda. Eu também jogo o SM, amigo. Eu gosto do Celta. Ah pá, não é, eu não tenho nada contra o Celta. Eu queria ter ganhado a minha aposta. Estás a ver, amigo? Eu não tenho nada contra ele. Escritório. O que é que tem o escritório? Eu já vi tudo no escritório. Pá, estamos neste momento com 3.700.000. Será que conseguimos contratar alguém por empréstimo ali para o meio campo? Eu queria... Eu queria contratar o Daniel Bragança, mas é demasiado caro. Onde é que anda o Daniel Bragança? Tenho 3.700. Vou tentar, amigos. O que é que vocês me dizem? Contratar o Daniel Bragança neste mercado. Está no Real Madrid, mano. O que é que ele está a fazer no Real Madrid? Com Catarina, amigos. Bem, vou tentar uh, trazer por empréstimo. Como é que ele está no Real Madrid? Bora tentar comprar. 74, overall, 21 anos é de facto muito bom. Estou a ter aqui um problema na live, mas parece-me a mim que isto já está em condições. A live teve um pequeno lag. Aliás, a live não teve um pequeno lag. Está a ter aqui um pequeno lag. Yeah, a minha web breakou. Deixem-me cá por isto direito. Deem F5, amigos. Deem aquele F5 básico. Ah tá. Deixem-me ver o que é que se passa aqui na Streamlabs. Your stream is with some difficulties. Pá, agora parece-me que já está direito. Yeah. Creio que sim. Deixem-me cá deslumbrar o que é que vocês estão a dizer aí no chat. Tive aqui um pequeno uh, problema de internet, mas parece-me a mim que agora sim a live já voltou à normalidade. Ora, deixem-me cá ver. Yeah, a live agora já voltou à, à normalidade. Uh, Tenho que dar F5, amigos. Tem F5 e está a andar. Relativamente a isto, vou aceitar o curto prazo. Ele não quer empréstimo de um ano, portanto, para mim está tudo bem. Ficar a curto prazo que está bom. Já está fixe. ai yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Estive aqui um pequeno break aqui na OBS. Já está em condições. Bordo. Uh, relativamente ao salário, é pá. Ele ganha dinheiro que nunca mais acaba. Ele ganha dinheiro que nunca mais acaba. Jamais iria pagar tanto por ele. 50-50 ele aceitou. Se não estou em erro, valor de transferência. Quanto é que ele vou dar no que toca a transferência? Pá, vou dar o 11. Vou dar 11 mil euros. Não Jesus, já ia me enganar, amigos. Já ia me enganar. Quanto é que ele bala? Ele vale 11 milhões. É isso. Aí, não tenho guia suficiente para isso. Não dá. Esperem aí, deixem-me fazer isto novamente, ok, amigos? Porque não uh, tentas treinar o Sevilha, diz o Marcelo. E eu, eu, na altura, fiz uma sondagem no YouTube onde perguntei-vos a vossa opinião. Qual o clube que vocês quereriam que eu treinasse? Na altura, a maioria escolheu passos, por isso é que eu estou no passo atualmente. Quem escolhe os meus clubes são vocês, ok, amigos? Entretanto, malinha, estamos muito, muito, muito próximos dos 1100 likes. Como é que é? Não esqueçam de deixar aquele vosso mega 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 likezão, pois ajuda imenso e não custa absolutamente nada. Na live stream da parte da tarde ficámos nos 900 likes. Se vocês no final desta live puderem passar pela live stream da parte da tarde e deixar aquele vosso mega likezão, agradecia imenso. Também gostava de ver essa live com mil likes, se fosse possível, era top e demais, hein, cara? Bora! Recebeste uma proposta para terminar a seleção, eu vou ver agora. Tenho uma proposta pelo Jordi. A seleção por agora não tem nada. Vou ver primeiramente a proposta do Jordi, ok, amigos. Bora. Tentar vender o Jordi novamente e tentar trazer o Daniel Bragança por empréstimo. Agora vou ver se não erro outra vez. Eu disse que ia para quartos, Eduardo. o Duarte. Que deixaremos ali o segundo, o segundo lugar. Boa assim sítio, meu Diego, mas chato, Como é que é? Pede 2.4. 2.4 é muito. Eu vou pedir 2.1. Se vendesse por 2,1 já ficava uh, satisfeitíssimo. E ele aceitou, amigos. Não entendo como é que ele aceitou tanto. Mas ok, está feito. O Fábio era, atualmente não tem muita qualidade. Honestamente. Vou agora tentar trazer o Daniel Bragança por empréstimo. O Daniel Bragança por empréstimo era. top demais. Bora. Achas que o Benfica ganha o Arsenal? Eu acho que o Benfica tem hipótese de ganhar o Arsenal. Agora, o Benfica não pode jogar da maneira que jogou na segunda parte. A segunda parte foi muito pobrezinha. E o Arsenal tem qualidade, né? Portanto, não pode jogar de toda a maneira como jogou na segunda parte. Mas fora isso, acredito que seja possível. Onde é que está o meu menino? Daniel Bragança, está aqui. Vou tentar o Daniel Bragança. Ah, a sério? Não me digam que agora não vai dar para emprestá-lo. Para emprestá-lo, não. Para o pedido de empréstimo, como é lógico. Tenho interesse demonstrado por a parte do Elas Berona em Ibanilson. Caramba, amigos. Não me digam que não vou conseguir trazer agora o Daniel Bragança. Tanto queria, não me digam que não vou conseguir. Enfim. Entretanto, faltam 50 subscritores. Faltam 50 subscritores para atingirmos os 39.200. Um abraço para todos. Deixem ver outra vez que consigo trazê-lo agora. A perguntar ao Miguel se ele uh, gostava de ti. Ele conhece-me. Com um catano, pá. Já me sinto lisonjeado por isso. Grande abraço para ele. Ah, eu acho que o rapaz não tem motivos para não gostar de mim, honestamente. Eu pelo menos relato os jogos de modo imparcial. Sou daqueles gajos com o que acho digo. Ponto final parágrafo. Boas e também o Rodrigo Cardoso, como é que é, meu puto Bruno? para ti, quem está a ser a melhor equipe esta época na Liga Nós? Ah pá, de modo geral acho que é o Sporting. De, de modo geral acho que é o Sporting. Queria trazer alguém por empréstimo, mas não está a dar. Ninguém quer vir, infelizmente. Ninguém quer vir de empréstimo. Não me importava nada ter o Ibanilson. Nilsson. Gostava muito de ter o Ibanilson Nilsson de empréstimo, mas duvido que ele queira vir. Boas e também ao oh Paulo Neves, como é que é meu menino? O Arsenal não está a jogar muito bem também, sim, mas tem uma equipa melhor que a do Benfica, portanto. Independentemente disso, é sempre importante que o Benfica consiga fazer uma boa exibição. Tu a tentar sacar aqui alguns empréstimos, mas está difícil. Está difícil, amigos. Eu já subscrevi quando começaste a live. Obrigado, Manuel. Grande abraço para ti. Olha, temos o Baró. Temos o Baró. Vou tentar o Barol. Será que bem? Não. Estamos complicados. Está complicado. Será que o carmo do Braga bem? Quanto é que ele custa? 6 milhões e meio. Pá, não tenho guito para ele porque era top. E este menino também é craque. aqui jogadores com muita qualidade, nós não temos dinheiro para eles. Já tentei, amigo. Vais torcer, contra... torcer pelo Benfica contra o Arsenal? Sim, não vejo porque não. Estamos a falar de uma competição europeia, né Só Se for o campeonato, a melodia era diferente, como é lógico. Bem, bora lá tentar ter o Ibanilson. Obrigado também ao Bruno Ribeiro por ter subscrito o canal. Comprei um Mbappé e agora estou em crise financeira. Normal, Tomás. Um Mbappé certamente custará muito. Sim, eu vou, te eu vou tentar agora o Ibanilson outra vez. Obrigado a todos pelos 1200 likes. Grande um abraço para vocês, meus lindoinhos. Era top o Ibanilson Beer. sei nem que eu duvido que ele venha, mas ok. Eu vou tentar a mesma. Bora. Qual a tua opinião uh, sobre a vitória sobre o Famalicão? Do Benfica para o Famalicão? Já falei sobre isso da parte da tarde, amigos. Eu acho que na primeira parte o Benfica entrou forte, marcou os dois golos. conseguiu ser superior ao Famalicão numa instância inicial. Durante a primeira parte o Famalicão foi melhorando e equilibrou tudo. Pai, na segunda parte foi uma segunda parte a meu ver, fraquíssima de ambas as partes. O Benfica controlou bem, mas o Famalicão poderia ter chegado ao empate, quiçá. caso tivesse tido alguma assertividade na finalização. No combo de geral foi uma segunda parte Fraca, já vi jogos uh, amigáveis com mais intensidade que ela, mas o que importa é. Nada a dizer. Qual é o, jogo, o melhor jogador do Porto esta época? Opa, oh, eu adoro o Corona, adoro o Corona. O Rodrigo Cardoso já me segue desde os 20 mil coisa linda! Já é antigo aqui no canal, já é antigo aqui no canal, certamente. Eu já faço YouTube há 3 anos, 20 mil, tinha o um ano passado. Achas que o Porto consegue a Juventus? Eu acho que o Porto tem possibilidades de vencer, mas... Oh, pá, com o papai Cris a carregar a Juventus da maneira que está a carregar, pá, é que é literalmente uh, Cristiano Ronaldo mais... Cristiano Ronaldo mais 10, portanto, vamos ver. Ganda, abraço e também ao Tia Ferreira. Está tudo fixe, meu menino. Pá, vamos ver agora o Nilsson bem. Suíba Nilsson, BS, era de facto uma grande contratação, mas não sei... Pá, temos aqui também o Gustavo Assunção, um grande jogador, pá, eu também precisava de um gajo ali para o meio campo, precisava de um rapaz ali para o meio campo, mas ultimamente pff, ninguém quer vir aqui para o meu menino Passos de Ferreira, do que é pena, também não tem guia, portanto pff, também não me dá jeito de estar aqui a comprar um jogador que não joga sequer. Temos aqui o Mateus Nunes, pá, 73 da Barol, 7 milhões, não tem uma carta por ir à honestamente, pá, não sei. Não deve ir, nunca querem, sim. Em princípio o Vanessa não deve ir, eles nunca querem, de facto. A Juventus está imparável, por causa do Ronaldo, amigo, por causa do Ronaldo. Achas uh, que precisas de um médio mais defensivo? Não há um médio mais defensivo. Eu é de um médio com mais qualidade. Um box to box, quizá. Uh, mas não tem, não tem dinheiro para comprar, pá, teria de ser de empréstimo. E a partir do momento em que ninguém quer abrir empréstimo, eu não posso fazer nada, né? Bora ver agora o Bellingham. Eu já tinha visto os jogadores inicialmente, mas eles não quiseram abrir, portanto vamos ver agora se eles querem. Vocês dois, é o pote. O pote é demasiado caro, amigos. Potes, Edson, é impossível. São demasiado caros. Estamos a falar de jogadores com, com um valor de 20, 30, 40 milhões. E o pote está extremo, aliás. Possibilidade do Benfica ganhar o Arsenal. 50% possibilidade do Arsenal ganhar o Benfica. Sim, amigos. A partir de uma que é 50% do lado, é 50% do outro. Ah pá, eu nem quero falar disso do Corona. Isso do Corona até me deixa mal disposto. É simplesmente vergonhoso. Corona é dos jogadores que mais pau leva. Mas na Liga Nossa é assim. Os melhores jogadores estão constantemente a levar pau e o árbitro nunca faz nada. Ao contrário. É bom logo de Bela. Aliás, a expulsão do Corona ontem... Pff, nem lembro o diabo, mas ok. Long stuff Sendo é que o não sei se o Longstaff tem qualidade ou não a assim CNS. É o Tarantini, amigos. A Tarantini, quer-se dizer. O homem tem quase 40 anos. Não corre sequer. Né. Olha, este Bellingham era bom. Se sou, o sou Bellingham, sou Bellingham eu, BS, e o Ibanilson, biessem eu já ficava contente. Sendo é que eles não bem, amigos. Sendo é que eles não bem. Isso é que me chateia e entristece, mas... O que é que se pode fazer, meus lindos? eles não bem, não bem. Olhem. Entretanto, eu vou tentando aqui mais alguns jogadores. Temos aqui um Zirk e também um Zirk. Si, mas está complicado. O Gai, está por empréstimo, é lento. Eu estou a procurar jogadores algo rápidos. Porque no FIFA é de facto importante a velocidade, né uh... Agora Temos o Badwek, Madowek, Médio e Direito. Era bom, era. Temos aqui também o Thierry Correia, que não era mau. O Bailey, amigos, o Bailey é que era top. Olha, temos aqui dois Longstaff. São os dois do mesmo clube e chamam-se os dois Longstaff. Qual é, qual é o jogador com mais qualidade destes dois? Longstaff 1 um ou Longstaff 2? Qual é Qual é o melhor destes? Até antes, dois. Ou uh! não tem Não tem contrato. Ei, manos. Que podre. Não consigo contratá-lo porque ele atualmente está emprestado a outro clube. Vocês estão a é o 2. Ah, nem eu nem outro dá, portanto. rip -off. Caramba, não consigo contratar porque ele está emprestado a outro clube. Isto é mesmo. Né? Chato. Aliás, deixem-me ver os jogadores sem contrato, amigos. Vocês, como é que é possível, meus lindos? Vocês não me lembraram. Eu tenho aqui jogadores sem contrato. Bora, bora ver que jogadores sem contrato é que temos. Será que conseguimos encontrar aqui uma pérola sem contrato? Olha, temos aqui uh, o Fiola, não faço a menor ideia o que é que seja. Temos aqui também o Martin Lukov. Pá, Nenhum destes jogadores tem qualidade, honestamente. Não, não joga, amigo. Nenhum destes jogadores tem qualidade, honestamente. Deixem-me cá pesquisar na, na cena para ver que jogadores sem contrato aqui há. Vou ver jogadores livres. Será que conseguimos encontrar aqui alguém com qualidade que possa vir? Será? Ah, não. Não há ninguém com qualidade, infelizmente. Pá, obrigado, Diogo Machado. Bem, boa são os dias. Vamos ver se aqueles dois vêm por empréstimo. Honestamente, acho que não. Nunca ninguém quer vir para o Passos por empréstimo. Não sei porquê, francamente. Rejeitou. Pá, o Bellingham rejeitou, amigos. O Bellingham, infelizmente, rejeitou. Vamos ver agora o Iba Se ele quer vir aqui para o Passos. Joseph Willock, uh, aliás. Rápido, finto e remato. Opa, não, não é bem o jogador que eu estou à procura. Eu não estou à procura de um avançado. Estou à procura mais de um médio ou defensivo, to Xbox ou 10. Meus amigos, até me emociono. Até me emociono. Para caramba, Ivanilson, graças a Deus, chega ao Passos de Ferreira por empréstimo. Pá, é lento, é verdade, é lento para caramba, hein? Pá, mas também não deixa de ser uma boa opção para o banco. Temos neste momento ADM, Ivanilson, Joelson, Cherky. Temos que sacar daqui o Luís Carlos. eu preciso de um médio melhor, amigo. já preciso de um médio melhor. Eu preciso de um médio melhor aqui para o banco. O Willock é médio. Deixem ver aqui o Willock. Tenho 3 milhões e oitocentos Joseph Willock, 21 anos, MCO, sim senhora pá, pode ser, 1,86m, parece ser craque, não dá, quanto é que custa, querem que eu compre? Olha, aceleração sprint, vou comprar amigos, aliás, quanto é que ele custa, se desse eu comprava, caramba o que tem é médio, é médio direito, eu quero é no centro, Tranquilo, killed by Diogo. Grande abraço para ti, meu menino. Um abraço, um beijinho, Estamos juntos. Deixem ver no Sófifa quanto é que vale. Se desse para trazer o Joseph, é, o Iloco ali para o meio campo era francamente top. Deixem ver aqui no só FIFA. 21 aninhos era, era uma boa aquisição. Deixem ver se eu é um o encontro. Joseph. e 72 da Brawl vai até 82. Honestamente, vale 5 milhões, 33 três, ai ai que é alta, alta. Crossing finishing heading, short pass, volies, dribbling, acceleration, sprint, agility. Opa, é mais ou menos, é uma carta mais ou menos. Pá, depende. Podia ser uma boa aquisição. Vamos ver, amigos. Bale 5 milhões. Vou tentar trocar pelo Luís Carlos. O Gonçalo Ribeiro diz 2 milhões. Não, vale 5, infelizmente. Eu vou tentar trocar pelo Luís Carlos. Onde é que fez isso? É um site chamado só FIFA. É um site chamado só FIFA. Pá, poderia ser uma boa troca, não sei. O Luís Carlos também não vale absolutamente nada. Tá, vou dar 3.500. Vou dar 3.500 mais uma cláusula venda futura de 5%. Vamos ver o que é que ele me diz. 7.900. Pois eu queria ir a dar o Luís Carlos, né é? Sendo assim eu não posso dar, vou dar 3.600.000. Se não é que eu queria dar o Luís Carlos. E ele não querendo o Luís Carlos, estou completamente entalado. Dá 4, não posso, depois não tenho guido para o e O também ao chano games. 6 milhões e 400. Eu não posso dar 4, depois não tenho guido para o salário. essa não é essa. Dando 3 milhões já é muito. Isto que eu estou a dar já é muito, amigos, né? Isto que eu estou a dar já é muito. Se ele aceitar isto, eu não vou ter guido para o salário. É a mesma. Eu vou dar 4. Só, só para ver o que é que ele me diz. Aliás, eu vou dar tudo. Me dá um jogador. Oh, ele vai refletir. Não vale a pena. Vai refletir. Vai-te lixar. Next. Algum site para o Peixe? Não sei, eu jogo FIFA. Por acaso nunca joguei Peixe. Pá, temos aqui o Granberg. Se não Será é que os jogadores que eu queria no meio de empréstimo? Me -me, que é pena. Veio o Ibanilson, mas o Ibanilson. O Ibanilson. É um bocado lento. Gelson Dalla, diz o Lourenço. Olha, temos aqui também. Temos o Ricky Puig. Era bom, era. Temos um Isaac. <laughs> um Isaac. Meu Deus. Imaginem só. Pá, e temos ali também o roro. O roro não era nada mal para central suplente. O roro não era mal para central suplente. Bora ver o que é que ele me diz. Era uma grande aquisição para a central, amigos. 30 anos, 75 dobrou ali para o banco. Era importante. Fábio Coentrão diz o, o Gret. É demasiado lento, amigo. Aqui no FIFA o Coentrão com caraças, não é? Se colocava ali no corredor. Até porque eu tenho Nuno Mendes. Dificilmente o Nuno Mendes vai ser dali. Boas e junto mais. Como é que é, Joãozinho? Bora ver se o Rorro aceita. Bem, aceitou. Bora. Bora ver agora a decisão dele. Bora ver a decisão agora do ilock e, e bora ver a decisão do ilock Não, já sabemos que não vai aceitar. Vamos ver agora a decisão do Rouro. Emanuel Danis. Temos uma proposta da China. Pá, rejeitou. Bem, vou rejeitar a China. Rejeitar a Roménia. Equador. Está feito. Eu só aceito Portugal. Tonaldi então, ali muito caro. E não bem de empréstimo cena assim, é essa? Não consigo, não, não consigo arranjar um, um médio. Não consigo arranjar um médio ali para o meio campo. Esta solução é bom, mas é caro. Só tem tipo 4 milhões, né? É, só tem 4 milhões Um médio que vale 4 milhões Calhado, para o Xavi Simons. Temos aqui o Matheus, vale 7. Renier. Renier vale mais 4 milhões. Tem aqui o e 22 anos. É muito talento. Muito talento. O Almos a o Zamboanguiza, nem sequer dá para ver. Tem um bom sprint, que não é mau, mas não sei quanto é que, que -se é o vale. Kessia. É, o QC não era mau. Não sei quanto é que ele custa. Este weird se podia vir. Florentino é muito lento. O bitinho é aqui no, no FIFA é demasiado fraco. Pá, acho é um clube Alex Pereira. Pá, também deve ser um jogador, certamente. Mas, por acaso, não conheço. Pá, o Puig já vi que não bem. Olha. Oh, que tanga. Que tanga, amigos. O Alenha está neste momento emprestado outro clube e eu não posso contratá-lo por causa disso. Que tanga! Oh. Morgan Gibbs White, só se for para 10. O Bitinha está no FIFA, sim. Querer é um gajo ali para jogar atrás. Um box-to-box -box MDF. Um box-to-box -box MDF. Pá, temos Xabi Simons, mas tem um overall muito baixo. Tem um overall demasiado baixo. O é um sonho, é demasiado caro. O Saliba pff, é um jogador do caraças. Ei, eu não sei se não troco o Diogo Leite pelo Saliba. Eu não sei se não troco o Diogo Leite pelo Saliba. Não dá, não consigo comprar. Eu juro que iria comprá-lo. Eu juro que ia comprá-lo. O Rizzo sabe -se que é, é lateral direito. Para que o Martezinho? Eu já tenho guarda rasco que chego. <laughs> Tonali, quem o dera, temos aqui também o Fábio Vieira o Fábio Vieira custa só 4 milhões Mas também é MCO, pouco defende Sinceramente eu prefiro o Fábio Bieira ao Luís Carlos Mas o Baro é para a direita Olha, temos o David Carmo, para central não era mau e é muito lento, o David Carmo é demasiado lento Muito, muito lento Está tá, acabar as opções. O Florentino também é lento. Sanchez é caro, porque este Sanchez é um, é um sonho de jogador. Thiago Dantas tem pouco abaral. Temos o Reino e o Sorbalay, que não bem por nada deste mundo. Eu vou tentar na mesma. Bellingham, já tentei, não deu. Já tentei o Bellingham e ele recusou. Pá, vou tentar agora o, o Reina. Vamos tentar o Reina. Vamos tentar a pouco e pouco para ver se ele me bem de empréstimo. Boazito, meu Tiago. Barnes do Leicester e Francisco Geraldes. Quaresma do Sporting. Eu não quero centrais. Aliás, o Saliba ia comprá-lo porque é um central com muita qualidade. Mas o, o Quaresma já o tenho. Eu já tenho Quaresma, by the way. <laughs> o Ricardo Quaresma é titular na minha equipa. Hulk. Opa, Hulk, não não é para a posição que eu pretendo, né? Bora bora deixar isto tudo, bora deixar isto tudo, bora ver se conseguimos checar aqui algum jogador em condições. Havia ali mais um jogador que eu estava a ver, né? Qual era? Olha, temos o Bastoni, o Bastoni também era muito bom, mas o gajo não bem, né? Não. Olha, temos o Rafael Leão, quem me dera ter o Leão. Ai Leãozinho, quem me dera. Era aqui que estávamos. Temos aqui o Reinied. O Reiniad não quer vir. Ok, não queres vir? Ah não bem não é? Não te posso obrigar. Pizzi servi Já tenho o Já tenho o E que bom jogador que é. Ah o Jetson. Tem muita qualidade. Não bem, infelizmente. Este Kabak é muito caro. Porque tem uma qualidade enorme. Não sei quem é que eu compro para o meio campo. Temos um Arrel Gomes, se calhar até vou para ele. Pá, vou para um Arrel Gomes, amigos. Quanto é que custa um Arrel Gomes? Não deve ser caro. Alguém me sabe dizer quanto é que custa um Arrel Gomes? Opa, oh, nem consigo comprar. Ai já, paciência. Um gajo tenta comprar, nem consegue. Já vi o Puig. É, Com o próximo pilar ele marca golos e tudo. Sim, o pilar certamente será um bom goleador. Palhinho é muito lento. O Tarap não é o médico que eu estou à procura. Pá, vamos ver os aos balói. Não. Nope. Tentar o Chiquinho por empréstimo. Nem sei como é que é a carta do Chiquinho aqui no FIFA, honestamente. Deixem cá ver. 25 anos. MCO. Tem o dom. Pá, vou tentar por empréstimo. Porque não. Porque não dá. Não dá. <laughs> a Dama Traoréis em vocês. Não, o Adama nunca viria. Gusma. Pois, amigo, e qual Gusma? Né? Tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. André Almeida de Vitória. Amigos, mas esses jogadores são demasiado lentos. Ah, é, esses jogadores são demasiado lentos. Deixa-me caber aqui como é que anda o André Almeida. Mostra grande potencial. Pá, não tem aceleração nem sprint. Tem agilidade, equilíbrio, reflexos, controle de bola, drible. Pá, mas a velocidade que é bom está parado. Será que vem de empréstimo? Não. Se tivesse de empréstimo nem me importava muito. O wits não bem. O Teatro Tomás é demasiado fraco. A carta dele é demasiado fraca. Vocês estão a dizer Victor Guzmán. Deixem-me cá ver aqui o Vitor Guzman. Pois qual deles? Deve ser o médio. Qual deles? MC, médio centro ou defesa? Cacorria é médio. Já vou ver o Cacorria. Vocês também estão a dizer o Greylich. Vocês também estão a dizer aí o Demir. Caramba, o que também é? Tem pouco barulho. MC, ok, é este. Vocês estão a dizer que este rapaz é craque Hum. Mas também acredito que não venha, pois pá, sprint, agilidade, equilíbrio, salto e resistência, controle de bola, cabeça, ui, é bom, é bom, é bom, sim senhora. Quanto é que vale este rapaz? Quanto é que vale este rapaz, amigos? Rabi Garcia, Pff, eu a falar de jogadores lentos e tu dizes-me Rabi Garcia, amigo. Qu quanto é que vale este menino? Espero bem que vale pouco. Eu vou dar agora o Luís Carlos. E quanto é que valerá ele? Amigos, eu já disse que o -se não bem. Eu já tentei o Wirt. Já tentei o Wirt se ele negou. Deixem ver aqui no Safifa quanto é que vale aqui o meu menino. Victor Guzmán. Ui. Victor Guzmán. 74 bro. Vale 5 milhões e meio. Opá, não tem uma má carta, amigos. Tenho que vos confessar que não tem uma má carta. Este rapaz tem uma boa carta. Acho que até encaixaria na equipa. Mas opá, vou dar 3 milhões e meio. Não tenho muito guito. É uma boa carta, mas para as possibilidades que eu tenho, vamos ver. Vamos ver, Morami. João Mário do Porto, João Mário é extremo direito. Será que bem? Ai, está bom. Está bom, está. Tebra Cabana. Eu acho que vou contratar o Bitinho, honestamente. Que eu trato o Bitinho e acabou. O Bitinho é 60, é verdade. Mas ao menos não vale tanto quanto isso. Não dá, amigos. É demasiado caro. Gay é muito caro, amigos. Eu só tenho 3 milhões e meio. Vocês estão a dar sugestões muito caras. Muita gente a dizer é também, Gilmour. Médio Centro. Billy Gilmour. 19 anos. Não é mau. Uma grande promessa. Desconhecido. Hum. Tinha que haver. Tem equilíbrio. Opa, só tem equilíbrio, amigos. Não tem nada mais que equilíbrio. Francisco Azeção. Eu acho que o Francisco nem sequer está aqui no FIFA, honestamente. Vocês estão a dizer o Temir? Eu já vou ver. deixem me primeiro ver o Francisco. Ah, não está. Não aparece o Francisco. Não, não aparece o Conceição. Já, yeah, não aparece. O mal tem muito caro. Deve ter uns 74, 76 da Brawl. Quem? O Gilmur? Eu acho que não, honestamente. Deixem-me ver o, o Demir. Muitas vezes eu Demir, deixem-me cá ver como é que é o Demir. Tiago Almada. Não bem, são um jogadores que eu já experimentei antes, por isso estão ali na lista. Emre Demir? MCO, de 17 anos, provavelmente é este menino ou não, não. Qual é o Demir que vocês estão a dizer? O Gilmur Bale 4.4. E quanto é que uh, tem do Brawl? Amigos, o Gaia é muito caro. Aliás, GA não. O GA é do PSG, neste caso. Madwek, aceleração no BT3. Bruno Jordão. Eu já despechei o Jordão, ele já era do Passos. Mante por empréstimo. É um manto não bem, amigos. É malta é nunca bem. Vale quase 100 milhões, acham? Algum dia. O Norman está sem contrato. Acredito, eu próprio não o conheço. Eu, eu já tive Bruno de Costa e não gostei. Não está sem contrato. Filho foda, nem demasiado caro. O Xabi dá com o dinheiro que tens. Mas é só 60 e tal do amigo. Eu queria algo mais, com mais qualidade, honestamente. Guilhemurro tem 71. Xabi Simons está... Yusuf Demir. deixem só ver o Yusuf Demir. Que é para cima do mercado. Que eu quero fazer no último jogo antes de terminar. Que também já estão lá há algum tempinho. É este menino. Ah, vamos tentar este rapaz outra vez. De 17 anos. Pá, tem um equipamento mais parece um pijama honestamente. Aceleração, sprint, agilidade, equilíbrio. Controlo de bola. Vamos tentar amigos. Alguém me sabe dizer quanto é que vale o Yusuf Demir? Alguém me sabe dizer concretamente quanto é que vale este menino? ao nível de cash ainda bem que se Tem 17 anos e parece-me a ter aqui umas especificidades tops. Roxinha de Vitória. É extremo se não estou em erro. Bem, vou dar agora 3 milhões e meio. Honestamente, vou dar o que eu tenho. 2 milhões e 700, dizem vocês. 3? A sério vale tão pouco? Ele vale assim tão pouco? Vocês estão a dizer que ele vale 3 milhões. Bah, vamos dar isto então. Ele pede 6 e 200. Vou dar 3 e 500, que é tudo que eu tenho. Se ele não vier, estou entalado, amigos. 6 e 200. O que é que eu posso fazer aqui? Que jogadores é que eu posso dar? É que honestamente não estou a ver. Olha, tenho aqui o Zé Wilton avançados. Tem aqui um avançado mais ou menos, né? Tenho o Pedro Martelo. <laughs> Tem o Pedro Martelo, amigos. Bem, vou dar o Pedro Martelo. Pode ser que o Pedro Martelo facilite um pouco as negociações. Vou dar o Pedro Martelo mais três milhões e meio. Vocês têm o Fabiêra. O Enzo Lloyd disse é muito caro. Não sei. Não sei. Estou a primeira vez que ver este jogador. Pá, parece ter uma boa carta. Caramba, não tem a guita para ela. Não tem a guita para esta carta. Pá, bora ver. Ah, mano, vais precisar de algum tempo que é com caraças. Vá lá, Tomás. O, o almoço rato e não bem, já tentei por empréstimo e ele infelizmente não veio. Pá, vamos passar uns dias e vamos ver o que é que se passa. Entretanto, o Sporting está neste momento em segundo lugar. Tem mais 12 pontos que nós. Reina não bem. 6 milhões e 200. 5 milhões. Que caraças! Eu não posso aceitar porque eu não tenho Guito. Bora. Malta, parem de spamar. Eu, primeiramente, abrir abri este jogador, como é lógico. Quando cons não consigo comprar Longstaff, Longstaff atualmente está emprestado a outro clube. Se não conseguir isto, depois vejo o outro. Se cena é que eu não sei quem mais é dar. É que eu nem sequer tenho um, um central suplente. A cena é essa, eu nem sequer tenho um central suplente que dava de facto jeito. Vou dar o João Pedro. João Pedro mais 3,750. Uh... Vou dar 15%. Eu sei que vou dar muito, mas... Pá, vou dar 3,800. Está muito complicada. Se não é que eu depois não vou aqui que ir para o celular dele. Nós estamos aqui num quebra-cabeças, amigos. Caramba! O Lloyd disse é muito caro. Não faço a menor ideia, Tiago. Nem eu conheço. Se é essa. 4,600 mais 12. Ah hum. pá, não posso estar mais do que isto. Pá, vou dar algum jogador em troca. Algum jogador ele poderá aceitar, não né? vou, dar, vou dar este marmelo. vou dar isto. Nianzu é 4 milhões. E tem qualidade, Nianzu Eu pelo menos tenho na lista. Eu não preciso do lateral esquerdo, amigos. O lateral já tem 3, já tem que chegar. Laterais já tem que chegar. Ah, vou dar 20%. Ah, é a última vez que eu vou ter este gajo. Já estou a ficar sem paciência. Ah, não dá, amigos. Nem sequer vale a pena. Nem sequer vale a pena. Em posição, amigo. Oh, pá, mais ou menos a médio centro Bull Dragão. Um grande abraço para ti, dar bem, amigo. Não tenho paciência. Por amor de Deus. Estou aqui é para trás para a frente. Não. Acha paciência. Vocês estão a dizer o Nianzu. pá, Vamos ver então o Niansu. Pá, Mas é central, né? Eu também preciso de centrais, verdade? Seja dita. Cláusula 4 milhões. Pá, se calhar vou para o Niansu. Caramba, eu também preciso de um central suplente, né? Não tem ninguém. Tem força. Olha, bem de empréstimo. Que top. Que top. Se vier de empréstimo, é top. Bora! Vou pedir um aninho. Curto prazo. Se ele já fico contente. Salário: Nem sequer ganha muito. Bora, o Ninho Azul. Se calhar, bem de empréstimo. A nossa central suplente. O João Mário é, é extremo-direito, amigo. Já estou a falar de um médio-centro e vocês estão a falar de extremos, médios-direitos. Amigo, eu não quero ninguém para o corredor. Oasso. <laughs> Ao Oasso. Nem sequer aparece. Hi Alex, how are you, mate? Go Avançado, I mean, amigos, eu não quero avançados, eu já tenho 3 avançados. Já tenho 3 avançados, só se ele vier de empréstimo. Fora isso, como é lógico, não. Aceleração, sprint, agilidade, vocês lixam-me, amigos. Caramba, aceleração, sprint e agilidade, vocês matam-me. Bora. Pá, vou dar o avançado que temos atualmente, vou dar o martelo. Quanto é que vale, amigos? Diga-me aí quanto é que vale o Gilbelos? Belos. Diga-me aí quanto é que este rapaz vale, que é para eu não dar aqui overpriced. Entretanto, se quiserem aderir ao canal, adiram. Estão a abrir esta barrinha. É o objetivo de aderentes para este mês. Quanto mais vocês aderirem, aliás, vocês só podem aderir, aderir uma vez. Portanto, façam yeah. Relativamente a subscrições, faltam 45. Posto 39.200. Not bad amigos, not bad. Um abraço a todos que estão a subscrever o canal. Pá. Estamos juntos, meus meninos. Caramba, bora. Deixem ver o que é que vocês estão a dizer no chat. 2 milhões, diz o Rafael. 3, ele vale 2. Só 2? Ok, para mim. Vou dar 1 milhão 250. 1 milhão 250 mais este marmelo. Ah pá. Eu queria despechar, amigos. Eu queria despechar algum avançado que eu tenha. Se não é essa, eu queria mesmo despechar algum avançado que eu eventualmente tenha. É, é só essa a situação. Não. É, pá, vou dar o último avançado. Pode ser que ele, que ele queira. Vou dar 1 milhão 250. Não quero, amigos. 2 milhões. 2 milhões. Vou dar 1 milhão 750 mais 7%. Eles pedem 2 milhões. Pá, depois não vou ter é Depois, se calhar, vou comprar o Fabio e ficamos assim. Milhão e 900. Pá, vou aceitar, amigos Vamos comprar, então, o Gil Belos Pá, o Gil Belos vai assinar pelo Passos Só avançados E vamos comprar agora depois um médio baratinho Pá, e acabamos assim a situação Acho que vou comprar o Bitinho Acho que é o mais barato O Bitinho ou o Fabieira O Nianzu também joga médio defensivo Olha, não é mau, então Amado, eu só tenho dois milhões Aliás, eu tenho, eu tenho 2 milhões, amigos Dois milhões não é nada Isso não é dinheiro para nada não sei quanto é que este gajo vale, né? Ao nível do, do salário, vou ignorar a cláusula. João Mar do Porto. Ah, Matheus, já tinha lido o teu comentário. Vou remover o bônus e vou dar 6 mil. Bora, assina. É, bora, mais um 67. Honestamente, não é mau. 67 não é mau. 19 anos e bem yeah. Bem. Pá, temos o um melhor. Pá, eu vou comprar mais um jogador e vou terminar a live. Vou jogar contra o Famulicão na próxima live, amigos. Pá, já estou cansado. Fiz duas horas de live no jogo de Benfica. Já estamos quase nas trias nesta de FIFA, portanto. ya. Yeah. Grande abraço, Joaquim. Ruiz Atilo Samaris. Log Disse. Like Nem aparece. Ruiz Atil. Também não aparece. Rachica. Rachica é um bom jogador, só que joga na direita, se não estou em erro. Não? MC. Yeah, joga a segunda avançado Mas é, é demasiado caro, não tem tanto dinheiro quanto isso. Alfa-Semedo. O homem deve ser lento que nunca mais acaba. MDF 23 anos. Não é lento rapaz? Deve ser lento que nunca mais acabe-se. Resistência, força, reflexos, agressividade, controle de bola, drible, cabeceamento, potência de remates, arma em pé. Pá, vou tentar comprar depois o Alfa Ele atualmente está sem contrato. O Alfa não era mau, sem contrato era top. Mate Longstaff, não consigo. Já tentei contratá-lo há pouco. Pá, acho que vou contratar o Bitinho. Acho que o Bitinho não tem um grande coisa. E terminamos com isto assim. Ya, yeah, vale 2 milhões. Pá, vou comprar o Bitinho, amigos. Bitinho e acabamos a Situation assim Que eu também já estou cansado de estar aqui no mercado. Empréstimo não bem, portanto vamos contratar. Também não dá. <laughs> tá bom. Fabieira 20 anos. Será que bem? 4 e É demasiado caro. É demasiado caro, amigos. Escreve só a Tilo Milu, Rachica do Berner. Por acaso não conheço. A Turá é a única que aparece. Eu não tenho as álbuns al online, Marco. Este ano não. Mas opa, já estou cansado que já estou quase às 5 horas em live. Né? 2 horas do jogo do Benfica, mais 3 agora de FIFA, matam um gajo, por amor de Deus. Ryan Gould. deixa eu ver. Há 25 anos. Quanto é que ele custa? 6 milhões, não tem é um grande jogador, amigos é um grande jogador, mas não tem guia para ele sim, Mateus por amor de Deus, como assim? caramba, já estão em live há imenso tempo, amigo em é imenso tempo eu não preciso de centrais é, al é albanês de Kosovo eu conheço, amigo, eu conheço por acaso conheço, acho que deve ser o uh, o mais conhecido até que que está avançado, amigos. Não vou comprar mais um avançado, por amor de Deus. Já tenho pai 3 avançados. Aliás, já devo ter pai 5 ou 6, mas que jogo é só 3. É este, Marmelo? Equilíbrio, controle de bola, drible, passo curto. 20 aninhos francês. Pá, não sei. Vitor Ferreira. Eu quero comprar, mas atualmente não consigo. Sim, eu sei, Matos, mas vou acabar meia horinha mais cedo. Estou demasiado cansado, velhote. O Pá, temos aqui dois ouzuros, né? MD. Pois, qual deles? É lixa ou outro? Eu não preciso de um defesa central, amigo. Já tenho que chego. Alson deve ser este. Não sei. Nukunku, muito caro marcel um gomes também uh, defensivos Marcel mas também não vale a pena amigos olhem honestamente eu acho que não vale a pena nós só temos 1 milhão e 800 pá honestamente eu acho que vou deixar aí esta última esta última contratação para amanhã porque amanhã ainda vamos ter de jogar contra o famalicão e só depois da é que o mercado termina portanto até amanhã ainda vamos saber se o uh, Nik, não é o Nukunku. qual é aquele central que supostamente poderá vir para, para o passo da Ferreira por empréstimo Deixem para aqui. Yeah, é o Nianzu, amigos. Vou deixar isto para amanhã. Pá, já estou aqui há muito tempo no mercado até agora ainda temos várias opções para ver pá, eu não vou estar aqui a ver todos os jogadores que vocês me dizem, senão vou alongar isto muito tempo, e eu também já estou em live há quase 5 horas, 2 horas da live do Benfica mais 3 agora FIFA FIFA eu vou ser sincero, também já estou todo morto, portanto amigos, pá, vou deixar o término do mercado para amanhã amanhã jogamos contra o Famalicão vemos que conseguimos ir a terceiro nós atualmente estamos em quarto lugar com menos um jogo que o Benfica, Sporting e Porto portanto, se guinharmos Ficamos a 7 do Porto, o que é simplesmente fantástico. Pá, e terminamos o mercado, ok, amigos? Entretanto, malta, eu estou aqui a olhar para o chat e eu estou a ver imensa gente a dar várias sugestões. Pá, peço-vos que vocês guardem essas sugestões todas para amanhã, ok? Porque amanhã vamos terminar aqui com a situação. Entretanto, tratado, maldinha. Antes de terminar a live, queria pedir que vocês me seguissem no Instazão, ok? É sempre importante que vocês deem aquele follow-up no Insta, que é para petarem a parte de todo o conteúdo que eu produzo aqui em live. Antes de terminar, quero agradecer a toda a gente que passou pela live de agora e também pela live de há bocado. Se vocês não viram a live de há bocado, vão lá e deixem um like faltam quase... Faltam um pouco mais de 100 likes para atingirmos então os 1000. Aliás, já ultrapassamos os 900, portanto faltam menos de 100. Quero agradecer a quem subscreveu o canal e ativa o sininho. Agradecer também a quem deixa o like, que partilhou o live com amigos, redes sociais ou simplesmente copiou o link. E acima de tudo, obrigado a quem aderiu. Uh, o Greg aderiu aqui ao canal. Foi a primeira adesão de tive hoje, portanto, grande abraço para ti, amigo. Maltinha, estou completamente morto. Amanhã, conto com vocês para mais uma live aqui deste lado, ok meus lindos? Grande abraço para vocês, daqui a amor foi Bruno, muito obrigado a todos e fui! Obrigado. Até amanhã, meus lindos. Um grande, grande dia para vocês. Tchau,